Meus amores, mais uma quarta-feira. Deixa eu tirar o som daqui para não reverberar o babado. Bem-vindo, bem-vindo, bem-vindo. Graças a Deus, mais uma quarta-feira com saúde. Quem não tiver saúde, procure um médico. Que aqui, graças a Deus, estou indo. Na paz do Senhor. Tá bom para mim? Imagina para quem foi iniciado, depois descobriu que a pessoa era Iaô. <laughs> Deu a cabeça pro Pai de Santo para raspar e depois descobriu que ele era Bian. Nem uma água de mijo de galinha, ele tinha um caldo que nós, gente. Mas fazer o quê, né, gente? Bem-vindo, bem-vindo, bem-vindo. Mais uma quarta-feira, gente. Vamos colocar aqui as coisinhas. Quem ainda não está me seguindo, por favor, me sigam lá no Instagram. AlexOtanOficial. Já com meu novo copo, que eu ganhei, meu amor. Hum. Olha que delícia, meu amor tá com meu nome, dá para ver? Até o meu nomezinho. Colocou aqui, ó. O Aê. Nossa, minha caneca é maravilhosa. Não vou usar essa caneca para tomar cerveja, porque é muito de respeito com o meu paizinho que está aqui, tá? Arte Quelina, meu amor. Arte Queline. Maravilhosa. Procura lá no Instagram, por favor. Arte, arroba artequeline. Ó. Ah, eu quero caneca para dar para os outros, que ninguém está dando nada, né? Mas ó. Copo personalizado, os copos maravilhosos, o que você precisar. Você vê que o trabalho é lindo. Deixa eu ver se dá para dar um zoom aqui. Deixa eu, ver, deixa eu encher de água aqui para ver se eu... aparece melhor. Eu Adoro ganhar presente. Vocês que querem aí, ter a mão boa para dar presente para os outros, gente, pode me dar. E agora piorou. Meu nomezinho está aqui. Agora mesmo que não vai dar para ver nada, gente. Que saco. Aqui, ó. Será que dá? Para qual câmera? Não dá para ver não. Tá, mas tá escrito aqui. Desenho lindo, gente. Obrigado mais uma vez, meu amor. Obrigado mesmo de coração. Agora eu vou poder beber água. Horrores nesse novo coisa que tá aqui. Aproveita aí, gente. Vão seguindo lá nas outras minhas, nas minhas outras redes sociais, tá bom? Lá no TikTok já cheguei, graças a Deus, acho que mil seguidores. Mas ajuda aí, vai lá pro tal do TikTok, tá? tá Alex Otan Sincero, lá no Quai também, como Alex Otan Sincero, e principalmente lá na página do YouTube, no, no canal do YouTube, Alex Otan Sincero. Tá? Procura lá. Ah, mas Alex, tudo que tem aqui na página também tem lá. Tá ok, gente, mas eu quero monetizar em tudo quanto é buraco. Quero ficar rica, maravilhosa de rica. Mais alguma coisa que eu tenho que colocar? Tem sim, peraí. Vira celular, ai, que samba. Vira aqui, faz a bonitinha. Gente, a agenda está aberta, tá? Graças a Deus, melhorei da minha coluna. tô melhorei, não, né? Porque a gente, depois de estar tá velho, não tem como ficar melhor, né? A gente vai empurrando com a barriga, né? Esses últimos dias, para mim, foi extremamente cansativo, porque os remédios que eu estava tomando me mandaram tomar tramol de seis em seis horas. Eu fiquei com sono da morte, que tudo que eu fazia era um sono absoluto. Fui para o Canomblé da casa de, de querida amiga Letícia e mais uma vez agradecendo aqui mãe Letícia de Matamba pelos 40 anos, 41 anos dela de iniciada. Parabéns, mãezinha, que Matamba continue sempre sendo a sua a sua proteção, o seu alicerce, que você continue sempre essa mulher maravilhosa levando realmente o Canomblé de Angola com seriedade, com seriedade com um respeito, com um gratidão, junto com seus filhos, junto com a sua casa, e eu me sinto abraçado e acolhido todas as vezes que eu vou na sua casa. Então, mãe Letícia, obrigado, obrigado por todos os convites que você me dá, né, que eu posso ir na sua casa. Eu sou sempre bem recepcionado, não só porque eu sou uma pessoa conhecida, mas pelo carinho que você realmente tem por mim, pelo Adalberto, seu marido, todas as pessoas que sempre têm esse carinho especial por mim. Sua casa sempre com muita energia boa, com muito axé. E a gente está dando pipocando lá, hein? Mas então, mãezinha, obrigado, minha amiga. Obrigado, obrigado, obrigado. Muitos anos de vida ainda para a sua, sua caminhada espiritual. Muitos filhos maravilhosos. Como dizia meu um antigo zelador que eu tive, búzios, búzios, búzios e búzios na sua vida. Muitas riquezas, não só materiais, mas também espirituais, tá bom? Saúde para sempre, meu amor. Um beijo enorme. A gente está dando piriri paroró ali no que eu trouxe, é? E você que aí quer ser parceiro da página, gente, vem fazer parceria comigo, né? é, colocar seu produto para vender, vai passar aqui embaixo, né? eu vou falar do seu produto. Gente, está dando ziriguidum. Eu vou fazer rapidinho uma mexida ali para ver se melhora aqui é o troço que está dando o um revertério. Espera aí. Tá? Calma aí. Sai daí não, vai ficar preto e daqui a pouco volta. Ai, meu pai eterno, ziriguidum, ziriguidum, ziriguidum. Estou por aqui, hein? Não fui embora. Calma, não desistam de mim. Voltou e piorou aí, mais ainda o treco, hein? Jeová girei, o que está que acontecendo? E estão querendo me pembar, é? E não vem, não, hein? Vem com essa fusação, não, hein, inferno. Pera aqui. Ai, Cristo! Hum. todos erigudum Ah lá não foi nada, Peraí aí. Gente, estão querendo me gongar, hein? Não pega é essas macumbas com farinha, com farinha de mesa e ó, aqui, não, hein? Eu, hein? Tá louca? Uma hora dessa, querendo me xoxar, me gongar, me fuzar. Gente, eu ia abrir aqui o. o, o... Queria, não, eu vou abrir o tema, né? Com o bafão que aconteceu aí com o Ludmilla, gente. É que falar cagou no pau, tá todo mundo puto, tá todo mundo isso, tá todo mundo aquilo. E graças a Deus, eu tenho seguidores que me trazem informações. E eu vou ler aqui uma informação que uma seguidora minha passou, né? E para gente, como a gente sempre fala, nós temos que saber das histórias por todos os ângulos, tá? E eu vou aqui ler o que essa seguidora passou para mim, tá? Pra... Vamos falar assim, gente, eu não estou dizendo se está certo ou se está errado. Eu vou ler exatamente como ela falou para mim. E vou procurar aprofundar, porque eu acabei de ver isso agora aqui no. No, na página, né, na foto que eu coloquei mais cedo, tá? então eu vou ler para vocês. A Ana Miguelino falou assim: já estou no aguardo, né? Porque eu coloco a minha fotinho, né? Vocês viram, ó, coloco minha fotinha e aí falando, ah, eu estou aqui. E a Ana Miguelino é super fã, tá? Aí ela escreveu assim: só uma palavrinha. Antes que alguém venha falar que a cantora Ludmila fez intolerância religiosa, eu assisti ao show ao vivo onde foi mostrado que ninguém tem coragem de mostrar. Os traficas quebrando os terreiros e ameaçando os babais e as O tal cartaz que foi postado, que as pessoas intolerantes colocam nos postes para atacar religiões de matriz africanas. A foto que ela colocou é porque todo mundo coloca lá, né? Ai, só Jesus tira o fulano de tal do outro. Então era aquilo que estava lá. Aí ela colocou assim, é, o tal cartaz foi postado que as pessoas intolerantes colocam nos posts para atacar as religiões matrizes africanas. Os rasantes que dão de helicóptero para monitorarem a área. Fizeram o desfavor de pintar só a imagem do cartaz, colocado para soltar na internet na intenção de acusá-la por pura maldade. Mas quem quiser tirar a prova é só assistir o show para ver. O que eu devo entender é o quê? Alguém foi lá, deu um print da parte do show, do telão aonde que mostrava lá, né, as pessoas chutando e tudo mais. Eu particularmente, gente, não vi o show, eu não, não assisto o show da Ludmilla, não não é a minha linha de, de, de musical, né? Mas realmente ficou aquela coisa que todo mundo entrou no pau e aí até a gente falou assim: "Ai, cadê a Globo que não falou nada disso?". Gente, o que que a Globo tem a ver com isso? Né? A Globo é uma rede que é mega importante, né? Tudo mais, mas existem outros canais de TV, não estou dizendo que a Globo não preste. Mas o que, que a Globo tem que falar ou deixar de falar da Ludmilla ou de deixar de falar? Enfim, a Ludmilla já tem um histórico aí de algumas coisas que ela já fez e que não foram tão legais, né? Mais uma vez, não sou a favor nem contra a Ludmilla, porque para mim ela na fila do pão não é ninguém, porque eu estou preparando o meu corpo e meu psicológico para dia 4 estar tá lá vendo a Madonna, que também está toda cacura, toda entrevada. Mas o show vai ser de graça e eu vou estar lá. Mas realmente, se alguém realmente só fez isso e não pegou no contexto, e é o que eu falo para todos vocês, devemos ter muito cuidado. Mas deixa eu tirar isso daqui, que já quem quiser ser parceiro vai ser parceiro, que eu não quiser também não parceria nenhuma. Devemos ter muito cuidado com o que a gente vê na internet, porque realmente só uma foto. Ou só uma coisa, não, não, não diz a história toda, não diz o contexto todo. Não estou aqui defendendo nem tacando pedra na história. Porque até ontem, até dez minutos atrás, antes de eu ler o que a, que a menina escreveu aqui para mim, eu não sabia dessa parte. Como eu não assisto, não, não, não sigo, é que nem esse negócio do BBB. Ah, esse fulano tá casado, se separou, se ganhou, para mim tanto faz como tanto fez, porque minha vida já está tão encalacrada do que eu ficar tomando conta da vida dos outros, seguindo a vida dos outros pela televisão. Então, assim, se é isso realmente, né? houve aí manifestos de várias casas, de vários é, religiosos, né? um bem conhecido, que agora também esqueci o nome dele, que eu sempre esqueço o nome de todo mundo. E que entrou com uma, uma, um processo contra, né? Em relação a isso. Se realmente for comprovado que, dentro desse show, tinha a ver essa, essa postagem, essa postagem, esse vídeo, essas fotos, essa, essa encenação toda, perfeito. Porque talvez o recado dela seria exatamente mostrar que nas favelas existem isso, que existe esse tipo de situação. E que não é de agora, né? Eu sempre falei isso. Antigamente você subia os morros, né, as favelas, e toda a bandidagem, todos os bandidos, os traficantes de Camba 4, eles estavam sempre ali, dentro dos terreiros de Macumba, para pedir proteção aos Exus, para fazer um ebó, para fechar o corpo e tudo mais isso aqui. Hoje, os bandidos, né, os traficantes milicianos, todo mundo virou de evangélico. E a gente sabe que é comum aqui no Rio de Janeiro essa, essa atrocidade que essas pessoas. Dessas comunidades fazem com os terreiros. Vão lá, espancam os pais de santos, as mães de santo destroem tudo, colocam seus, os zeladores para quebrar seus ibás quebrar as coisas todas no barracão. Porque tudo isso eles falam em nome de Jesus. Então, assim, eu estou aqui, eu ia abrir, né falando né, que, a, que ela era ridícula ou não ridícula, mas como eu tenho essa informação, eu vou averiguar. Então, até então, se o contexto realmente do show era para apresentar esse tipo de. De episódio, né? como funciona dentro da favela, então, parabéns para a Se não foi isso, for comprovado que realmente ela fez por uma questão tosca, aí está ok. Como eu falei, eu não procurei saber, né? Então, não vou ser aliviando de ah, eu vou, eu vou na nata, vou na onda de todo mundo. Vocês sabem que eu tenho minha própria opinião, eu sempre procuro me informar, então essa informação chegou para mim e eu estou passando para vocês. Já de antemão também, né? Outras pessoas já foram crucificadas por certas coisas que fizeram em seus shows, por exemplo, né, puxando aí a sardinha para a Madonna, que vai estar aqui no Brasil na semana que vem, que já deve estar chegando. Ela me ligou, mas eu não quis atender. Não sei, disso, nunca. Mas é, ela também, pela Igreja Católica, ela foi crucificada 300 vezes, né? De fazer vários vídeos com cunho religioso, parará, parará, parará. Então, mais uma vez, se a Ludmilla postou né, durante o show dela, né, que eu vou procurar até saber, realmente ver, porque eu acho importante a gente ver os dois lados de toda a história. E se tiver o terceiro lado, vamos ver também, né? Então, é bom a gente procurar se informar e não ir só pela massa que todo mundo está dizendo, tá? Então é isso, eu vou já começar a dar minha boa noite para todo mundo aqui. Nilza, meu amor, boa noite. Butumbá, Xé, Butumbá, meu amor. O Mulú lhe abençoe. Ana, ah, né, querida, acabei de falar de você. Um beijo nome para você. Obrigado, tá, meu amor? Obrigado mesmo de coração. Valéria Val, boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite. Marcos Calda, já acho que, que tem que estar ao vivo duas vezes na semana. Marcos, eu não aguento, não, gente. Espera aí, também não é assim, não. não faz a louca. Ah, não, hein? <laughs> gente, eu ainda. Como eu falei, né? Eu estava medicado. Semana passada eu tive um problema seríssimo na coluna tomei uma porrada de remédio um dos remédios me deixava com sono horroroso tava lá na Letícia na na, né, na, na homenagem que ela fez à Matamba né para quem não sabe Matamba lá na Angola seria a referência seria da Yansa eu tava o tempo todo assim né pessoal ah tá virada com um Santo não tava não tava dormindo mesmo ontem também eu fui numa casa de umbanda gostei do que eu vi mas também eu tava muito desconfortável eu continuava com muito sono incomodado e tudo mais mas aí, como a medicação acabou ontem, hoje já estou com o corpo um pouquinho mais limpo da medicação, não estou com tanto sono, mas estou sentindo um pouquinho ainda de incômodo, não sei o que, que é isso, vou ter que procurar o um médico, porque depois que a gente completa 26 anos, né, meu amor? <laughs> a gente vira um creme craque, né? Tudo fica estalando, é o ó. Ai, ai, Ana Paula, meu amor, boa noite. Mutumbaxé, Mutumbá. Quem está respondendo aqui? O Jorge, será? Deve ser, né? Isabel, Israel, querido, um beijo para você, bem-vindo, bem bem-vindo, bem-vindo. Juliana, meu amor, boa noite, bem-vinda. O lhe abençoe, meu amor. Guerreira de Luz, um beijo, meu amor. Samanta Cristina, boa noite. Elisama Barbosa, meu amor, um beijo para você também, querida, obrigado. Zina Ferreira, boa noite. Axé, que manhã santa sempre esteja na nossa vida, ó. Colocando os cumburucos tudo longe. O que, que é, Nilson? Ah, tem que ser granfina. Para me derrubar, tem que ser uma, farol, uma farinha boa. Não tem essas farinhas hum, fuzadas não. Eu, eu alimento o meu exu. E falar nisso chegou a imagem do seu tranca-rua. Maravilhoso, gente. Vou até pedir. Se o Jorge estiver assistindo aí, Jorge, faz um favor. Pega a imagem lá do tranca-rua que chegou para mim para mostrar aqui para o povo que eu comprei. Ai, gente, linda. Demorou para cacete, mas eu pedi. A imagem é igual, né? Para todo mundo, só que eu pedi exclusiva, né? A exclusividade de pintar a cartola. Aí a cartolinha dele sai. Como a capa do meu tranca rua por dentro ela é branca, e né? É preta por fora, mas é branca por dentro, aí eu pedi para fazer igualzinho. Será que o Jorge vai trazer? Tá lá, eu já coloquei lá no, no assentamento dele. Traz para mim, por favor, para mostrar que não fiz nada ainda. Eu tenho que dar de comer para essa imagem. Ai, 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 vamos lá, Isabel. Israel falou aqui: bota, bota o nome da, da maldita na boca do sapo, pai. <laughs> gente, vai. Uma, uma outra uma, uma curiosidade que eu li esses dias. Tudo eu vou falar do que eu li, tá, gente? Como eu sempre falo, tá? eu vou averiguar algumas coisas na internet para saber se é verdade ou não. Vocês sabem por que tem essa história de colocar na boca do sapo? Então, vou contar para vocês. E, Alex, o tanto também é cultura, tá? Existia, né? Provavelmente não deve rodar mais na cabeça de ninguém. Aliás, tem muitos Exus e Pombagiras antigos que não rodam mais na cabeça de senhor ninguém, né? O único que continua aí sendo firme para rodar na cabeça dos outros é Maria Mulambo, Maria Padilha, Tranca a Rua das Almas, né? Porque tem uns que não rodam mais porque não quer nem olhar para a cara da gente. Mas existia um Exu que se chamava Exu Sapo. E ele era um exu que vinha para fazer trabalhos mais cavernosos, né? E aí quando as pessoas queriam resolver suas pendências com outras pessoas, eles davam esse, eles davam o nome da pessoa para esse exu. E esse exu ele mastigava o nome dessas pessoas para fazer lá o, o lelele dele. Então a, a, essa referência falava isso, né? É, coloca na boca do sapo. Na boca do sapo seria esse exu que era chamado exu sapo. Então, não necessariamente, ah, vou costurar o nome da pessoa na boca do sapo. Poderia até costurar o nome e entregava para esse Exu que fazia esse trabalho. A ah, gente, chegou a imagem, olha aqui. Que gracinha, viado, olha. Comprei aonde? Na Shopping, viado. Olha que delícia. Ó. Tudo bem que ele está com esse olhinho meio puxado, né? parece que Tranca Rua veio um pouco assim da parte oriental. Mas tá lindo, não tá, gente? Olha aqui a cartolinha dele que vem solta, ó. Eu pedi, né? Porque a cartolinha era preta, né? Como o meu tranca-rua, ele usa uma cartola branca. Eu pedi para pessoa, né, para a fábrica lá, fazer a cartola dele branca. A parte da capa dentro branca, tá vendo aqui? Que é a, a que tinha a mesma era preta também. Gente, eu achei muito bonito o trabalho. Procurem lá na Shopee. Estou fazendo propaganda deles, não, mas eu acho que quando a coisa... É legal, né? Bom, a gente tem que mostrar, né? Eu achei bem interessante, bem, bem legal, tá? Meu Tranca-Rua vai ser batizado, bonitinho, como tudo que tem direito mais um pouco. Já fiz tanta merda com trancar rua que eu, pelo menos dá uma coisa para direitinha para ele, né? Vamos lá! Então você já sabe por que tem a minha... Bendita da Boca do Sapo, né? Jardel, queridão, boa noite. O Mulu lhe abençoe, meu querido. Sua benção. Paulão, meu querido, até aniversário foi hoje ou foi ontem, hein? Espera aí que agora eu já vou saber agora que. Paulão, meu amor, muitos anos de vida para você. Tudo de melhor na sua vida, vida longa, próspera, com saúde. Seu teu aniversário não foi hoje, <laughs> acho que foi ontem. Espera aí. Foi ontem, eu acho que antes de ontem, gente. Cadê? Deixa eu procurar aqui. Noite que foi, gente? Paulão, só me dá um aí um retorno para eu saber quando é que foi teu aniversário. Eu estou perdido aqui. Gente, olha, eu peço até desculpa, porque, assim, o Facebook, ele ele faz aquele negócio de... de, de avisar os aniversários, né? Então, assim, eu peço desculpa quando eu não consigo falar para a pessoa oi, aí, como é que tá? está? Deixa eu compartilhar um trance aqui, espera aí. Mas, Paulão, independente se o aniversário foi hoje, foi ontem, antes de ontem, que dia que foi... Eu desejo de melhor para você, para a tua família, né, que está junto com você. Saúde sempre, prosperidade sempre, vida longa sempre. Tá bom, queridão? Tudo de melhor mesmo. Tenho um carinho enorme por você e um respeito enorme, assim como você tem por mim. Tá bom, meu amor? Regina Célia, meu amor, boa noite. Nosso pai continue sendo por nós sempre. Axé, meu amor. Adilson Filho, falou tudo. E vamos de Madonna. Beijo, meu querido. Gente, eu não sei como é que vai ser esse negócio de Madonna na minha vida, não. Puta merda, se alguém. Ai, nem sei. Ai, tá tô... me dando até diarreia só. Rosângela, meu amor. Mutumbá, boa noite. Fátima Pinto, um beijo. Um beijo pro meu povo lá de Portugal, gente. Um beijo enorme. Osmar Soares, boa noite. O abençoe. Beijo, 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 José Antônio, querido, Mutumbaxé, Mutumbá. João Carlos. Boa noite, querido. Obrigado. Estou devendo, gente. Ai, meu Deus, eu estou devendo o quê? Ai, meu Deus, estou devendo, gente. Ai, por favor, não, não me cobra assim, não. Me chama que eu vou, gente. Tem uma hora que eu vou ter que ir para algum lugar com vocês, né, que vocês me chamarem, tá, gente? Mas. Peço desculpa aí, porque eu não pude ir em algum lugar que me chamaram, tá, João? Mas eu vou dar meu jeito, uma vida aqui, para poder ir, tá? O que a Nilza quer, gente? A Nilza gosta de uma fofoca. Não, gente, você não sabe da boa história que estava rolando por aí. Que a pessoa foi feita, depois descobriu que o Pai de Santo nem iniciado era. É o que mais tem por aí, né, gente? Hoje uma pessoa vem, vem tirar uma dúvida comigo, eu lógico que eu não vou citar o nome da pessoa, que já, já, foi, já consultou comigo, né? Um, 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 um consulente, né? Ou um cliente, o um nome que vocês preferirem dar. Deixa de ser, né? Eu trato todas as pessoas que eu, que eu abro o jogo aqui como um consulente, mas é um cliente, não deixa de ser um cliente. Eu não vou falar ah, meu melhor amigo, porque a amizade a gente se constrói ao longo do tempo. E ele veio tirar umas dúvidas comigo a respeito de uma ECAD, que foi, foi iniciada como ECAD, não ficou careca, enfim. E depois começou a dar santo, a empurra daqui, empurra dali, o pai de santo. Deixou meio que para lá, lascou um mocão no pescoço dela e falou que está tudo certo. Não é bem assim que a banda toca. E a gente sabe que hoje em dia tem muita gente aí que não tem nenhum mijo de galinha e está aí abrindo casa. Eu posso até falar um pouco a respeito disso, mas deixa eu falar aqui com o povo primeiro, tá? Mandar um beijo para todo mundo, senão o povo fica, fica chateado. Simone, meu amor, o Lula abençoe sempre. Axé, axé sempre. Paizinho, um beijo para você. Graças a Deus, pai, tá tudo bem. Pai Cláudio, me chama aí para alguma coisa na tua casa, gente. Por favor, vem que seja para a gente tomar uma cerveja e rir da cara dos outros. <laughs> Paizinho, eu estava querendo ir no dia 27 lá no pai, pai Alexandre de Chauém, mas eu acho que não vai dar para eu ir. Primeiro que eu tenho que ir sozinho, se eu for sozinho daqui de Itaguaí para lá em Barie, meu filho. São cinco dias de viagem, três de carroça até eu chegar lá, o santo nem aguenta. Mas eu estava querendo ir lá nos 40 anos do, de pai Shao Mas vamos ver, né? Até domingo é dia a gente pode resolver isso ou não, tá bom? Mas se eu for, gente, vou ter o prazer de estar lá contigo, tá, pai? Um beijo enorme, meu paizinho. Ai, ai. Jorge falou que está na correria. Eu que te agradeço sempre, Paulão. Você é um querido mesmo, de verdade. Cláudio, meu amor, o Mulule abençoe sua benção, paizinho. Como é que vocês estão? Gente, eu estava falando outro dia com o Jorge, né? A gente, a gente acaba perdendo o. Não é contato com a pessoa, porque eu tenho contato de vocês, né, Cláudio? Mas assim é, a gente vai nessa correria da vida da gente, às vezes não tem nem correria, e a gente vai empurrando, esquecendo de mandar mensagem, apesar de que quase todo dia eu mando uma, uma besteira para alguém que eu tenho o zap, né? Mas, Cláudia, manda um beijão para o meu irmão, tá? Eu soube que ele esteve internado. Eu espero que papai, como o Lu, né, que é o Baluae, cuide sempre dele. Que Nossa Mãe já dê um caminho bom para ele, tá? Que tudo corra bem com o meu irmãozinho Luciano, tá bom? Manda um beijo enorme para ele, tá? Então, gente, vamos lá. Nós é... falamos da Ludmilla, né? E ontem foi dia de São Jorge. Aí começa a guerra na internet. Ai, por que é isso, porque é aquilo, porque é ou não é. Vamos lá, opinião de Gitiota. Gente, se você é de Calumbé, não tem sincretismo e acabou o assunto. Não tem que discutir com o senhor ninguém. Ah, mas Alex, mas eu quero fazer um toque para algum nesse dia porque eu quero. Ok, vamos fazer um toque para algum. Ah, eu quero fazer feijoada. Faça feijoada. Feijoada foi criada por um senhor, se eu não me engano, o nome dele, Procópio. Que ele era do Ogun e aí resolveu fazer essa feijoada e virou a tradição de fazer a feijoada. Perfeito, maravilhoso. Gente, quer fazer feijoada, quer fazer o que for, façam. Agora tem que parar com essa guerra estúpida que existe de, ai, porque uma coisa não é outra. Todo mundo já sabe que uma coisa não é a outra, viado. Todo mundo já está careca de saber, ninguém recebe São Jorge. E ponto final. Candomblé menos ainda. Agregar uma coisa com a outra e está tudo certo. Está tudo certo, entre aspas, porque o Candomblé não tem o secretismo e ponto final. A Umbanda tem secretismo e vamos respeitar nossos irmãos obandistas. E ponto. Para com essa perturbação. Ai, porque eu não sou. Ai, eu sou do Ogum e vieram me tomar a benção no dia de São Jorge. Se você é uma pessoa que tem a cabeça forte, a cabeça certa, a cabeça íntegra, se alguém for lhe tomar a benção nesse dia, abençoe a pessoa, porque você não é a suprema corte do nada, não. Qualquer pessoa, qualquer dia que for tomar a benção, você toma a benção. Ah, mas não é? Eu sou do Ogum, não sou de São Jorge, tá ótimo, tá maravilhoso, está perfeito para você. Mas não é porque você não vai nesse dia fazer nada e que a maioria das pessoas estão fazendo, sim. Porque o povo tem essa mania de querer meter a cara na internet para xoxar todo mundo. Mas lá no seu escondidinho, acende a vela, batendo palminha, assim, que vocês são assim. Então, para com essa inferno. E já tem uma curiosidade que muita gente não sabe. São Jorge, o sincretismo de São Jorge aqui no Rio de Janeiro é algum. É né? Ogum é sincretizado com São Jorge. Na Bahia é o viado. Então, parou. Com essas brigas. Porque nem para dizer uma coisa com a outra tem. Então, na Bahia, São Jorge é sincretizado como Oxóssi. Aqui no Rio de Janeiro é sincretizado como Ogum. Assim como aqui no Rio de Janeiro, é São, São São Sebastião, é sincretizado como Oxóssi. Na Bahia, se eu não me engano, não sei quem é. Esqueci. Hoje eu estou muito disperso. Então, parou, gente. Quer comer sua feijoada, come sua feijoada, quer ir lá para frente lá? Eu estive ontem lá na, em Quintino, né, nesse barracão era lá em Quintino, numa rua extremamente tranquila, bonita, graças a Deus não pegamos aquela confusão. Mas quem quer ir lá para a igreja de Quintino, para louvar o, o, o santo guerreiro, que é São Jorge, vai, vamos fazer festa na rua, vamos confraternizar. Vai colocar sua roupinha vermelha, vai dar cerveja para quem tiver para dar de cerveja, vai plantar bananeira, vai pegar as mulheres feias falando que você é São Jorge, que quer é pegar dragão e para de perturbar o anjo do guarda dos outros, gente. A maioria dos terreiros ontem bateram para São, São Jorge, falando que vai ter coisa para algum e está tudo certo. Essa mania de hoje, o povo está muito cri-cri, muito chato. O sincretismo é importante para a Umbanda. Não existe sincretismo dentro do candomblé, ponto final. E mesmo assim, as pessoas da Umbanda sabem que não estão recebendo São Jorge, gente. Como também não estão recebendo Santa Bárbara, que ninguém está recebendo, sei lá, quem mais que recebe lá dentro da Umbanda. Aliás, ontem eu devo falar, gostei do lugar que eu fui, mas eu acho muito realmente cansativo para o médico, é um sobe e desce, gente. Ele recebe Ian Manjada, que é recebe Nananda, que é recebe Omoluda, quem é recebe não sei quem. Aí vai e sobe. Ai! É, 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 é muito cansativo. Né? Eu tive algumas opiniões ontem formadas. Eu não vou entrar no mérito, porque não cabe a mim, que eu não sou de Umbanda, é, fazer algumas questões, mas eu espero um dia poder trazer alguma pessoa que seja de Umbanda para poder me dar algumas explicações que me fervilharam na cabeça, né? Que teve alguns momentos que eu falei, eu fiquei pensando assim, eu falei muita gente que está aqui dentro desse terreiro são pessoas de cor branca, né? Ou pessoas mais claras. Foram poucas pessoas que eu vi de cor negra, ou preta, né? Porque eu já não sei nem mais o que, que é. Se você fala, se é preto, se é negro, mas enfim. Mas a gente também chegou numa conclusão do seguinte: por que que a umbanda ficou branca? Porque os negros ou os pretos Estão tudo indo vir lá para a Igreja Evangélica. Né? Não que os, os pretos ou os negros deveriam ser tudo macumbeiro, porque ah, são de, de, de todo mundo é descendente de escravizados que eram negros, piriri, pororó, Mas, realmente, a Umbanda ela ficou muito esbranquiçada porque os negros não estão dentro da, da, da do, do camomblé, ou da Umbanda, ou da, de matrizes africanas. Eles estão tudo lá socados na Igreja Evangélica. Igreja essa que tem o seu percentual católico, né? Que é uma divisão lá da igreja católica, que são os protestantes. Então, todos os evangélicos são protestantes. Se você não é católico, você é protestante. Ai, não, eu sou evangélico. Larga de ser burro, tá? Evangélico, todo mundo é evangélico a partir do momento que segue o evangelho. né? Você é protestante a partir do momento que você não é católico. Tem o um católico ortodoxo, tem o um católico... É, não sei o quê, e por aí vai. Mas, é a igreja evangélica ela tomou essa gama gigantesca. Né? Então, não adianta ter essa evolução ou revolução negra de se voltar às raízes da africanizado e tudo mais, porque a gente sabe que dentro da nossa religião, muita gente migrou ali para o lado de Jesus, que está tudo ok, está tudo certo também. Cada um vai professar a fé, que é aquilo que lhe agrada. E isso que é o mais importante. O que a gente tem que tomar cuidado dentro da nossa religião é o que a gente está vendo e deixando rolar, né? De pessoas que não têm gabarito. Eu estava explicando isso para esse rapaz é... sobre essa questão de, de, de quem pode e quem não pode, quem quando toma seus sete anos, quem vai ser pai de santo ou não vai ser pai de santo. Que já logo de cara, né? A gente tem que começar a, a nos vigiar já que todo mundo quer tudo. É, politicamente correto a gente começar a vigiar o nosso linguajar dentro da nossa própria das nossas próprias matrizes né eu vi ontem hoje se eu não me engano de uma pessoa conhecida que eu não vou citar nome, nome também não estou xoxando né mas ai o, o ogan aqui o batismo do ogan na umbanda não tem ogan na umbanda o nome é outra coisa com Kambondo. que seja não tem. Não tem o ganha é a do candomblé. Então, vamos tentar aprender a falar as palavras corretas e dar a importância dessas palavras para cada, cada situação dentro da nossa religião. O Exu, que a gente fala aí, bate palma para trancar rua, para tiriri, parará, parará, não é Exu. Não são Exu. A palavra Exu vem lá do Yorubá, Exu, que é o orixá. Né, é povo de rua, falange de rua, povo de esquerda, é, os compadres, qualquer coisa, os guardiões. Mas a palavra Exu não tem, mas passou a ser de domínio comum de todo mundo. Ocan e Eked são do canomblé, mas está todo mundo usando isso dentro da Umbanda. Não existe Okan e Eked não banda. Nessa casa mesmo que eu fui, eu vou procurar saber, sem eu não estou xoxando nem ninguém, mas no Atabaque tinha uma menina tocando atabaque. Lá nessa casa que eu fui. Se pode ou não pode, eu não sei, eu não posso falar porque eu não sou um bandista. Mas o que a gente vê mais hoje em dia é o quê? Todo mundo dentro de uma casa de santo com o um microfone na mão. Eu não estou entendendo qual é a modernidade. Né? Pessoas que eu sigo, pessoas que eu tenho um respeito grande, né? são esses novos cantores, né? dessa nova geração de cantores, que tem uns que eu não sei se eles são orgãs, se eles são só cantores, o é que eles são. Eu não vou citar nome para não ficar chato, mas estão lá. Né, vão fazer apresentações, são convidados para ir para a casa de Barracões dos outros, do Rio de Janeiro, e fora do Rio de Janeiro, São Paulo por aí, e estão lá nos atabaques com o microfone, cantando. Eu, particularmente, eu, Alex, eu não consigo visualizar, entender o porquê desse microfone. Né, porque o orixá ele vai entender a batida do tambor, a batida do atabaque, né, o suar da palma da mão. Do, da, do, do pauzinho, né? O pauzinho, tá, gente? Os aqui Davi que vão tocar para invocar os orixás, né? ou entoar da cantiga, não precisa de ninguém estar gritando com o microfone, que nem esses evangélicos fazem. Você passa na frente da igreja evangélica, tem uma gritaria, quando você olha, só tem uma pessoa. Eu não estou entendendo muito bem essa modernidade, né? E me espanta um pouco ver que algumas pessoas que eu tenho um profundo respeito e até sigo, né? Essas pessoas, né? Eu vi um senhor aí que eu tenho um profundo respeito por ele, mas ele estava lá, não sei se era, eu acho que devia ser o Ogum, dançando lá com o Ogum e ele com o microfone na mão. Quem sou eu, na fila do pão, para dizer que esse senhor, que é muito mais velho do que eu, de uma sapiência absurda, dizer que ele está errado de estar com o microfone. Eu só não acho a necessidade de estar com o microfone. É um direito meu de achar isso. Ai, gente, espera aí que eu vou trocar a cadeira, porque essa cadeira aqui não está dando certo, na minha, minha coluna está doendo. Eu não sou obrigada a nada, não, em vocês. Hein? Ai, caramba! Gente velha é uma merda, né, gente? Sai, olha, fica mais confortável. Então, assim, o que nós temos que nos policiar é o que, que está sendo acontecendo hoje na nossa religião, né? Lógico, gente, não vai ser o microfone que vai dar mais ou menos brilho à situação, mas eu não acho necessário. Mas a gente tem que procurar o saber de cada motivo. Hoje em dia as pessoas elas estão fazendo o, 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 o barracão de palco para ter visualizações, tudo que se faz, tudo que tira foto, tudo você é, é, coloca na internet. Você tem prazer de ficar tirando foto dos seus IAOs para colocar na rede, na rede pública, né? e depois aí você coloca, depois você até descobre ah, o fulano que foi feito ou não foi feito. Porque a internet tem de bom isso. Ou você, às vezes, expõe demais e acaba mostrando a bunda, como diziam os mais antigos. Né? Quem muito se abaixa, a bunda mostra. Mas então temos que ter muito cuidado com o que a gente fala ou com o que a gente vê. Porque o que é certo para um pode não ser certo para o outro. Como eu falei para esse rapaz hoje mais cedo, existe uma regra a ser seguida dentro do candomblé. Né? As pessoas elas vão ser iniciadas, elas vão ficar seus 21 dias. Não existe entrou na sexta-feira, saiu no domingo. Algumas casas não vão colocar o cabelo do Ogão ou da Eked no chão. Outras casas fazem questão. Né? E essas pessoas que não têm o cabelo raspado, elas... Dentro de algumas casas, elas não vão ter a autonomia ou autoridade de entrar em determinadas funções. Tudo isso eu sei porque me passaram os mais velhos. Tá? Se na sua casa não raspa Ogan e Equed, está tudo certo. Mas, por exemplo, cargo, ah, eu sou Equed do Orixá tal. O orixá deve ter vindo para falar para você, oh, viado, você vai ser meu Ogan ou você vai ser minha Equed. Te pegar. Dá uma voltinha com você, dança com você, faz o um lame e e você agora, agora não é o pai de santo que vira para você, olha para tua cara, te aponta e fala assim: ó, oh, você é qued do, do meu santo. Porque é o santo que dá o cargo para a pessoa. Você pode ser Ked da casa, não sei serkéd especificamente do, do pai de santo, né? Do santo, do pai de santo, ou da santa, do pai de santo, mas você é de você é Ogã. Mas o Ogã, ele é de que são apontado lá, e é o Orixá é o Orixá que tem que ir. Vamos falar vamos falar dentro da família que eu já participei. Estava lá um dia na casa da minha mãe de santo, estava acontecendo um lelele. Não, a minha, minha mãe de santo cedeu o barracão. Daqui a pouco o pai de santo foi lá e colocou a garota na cadeira, andou com ela para um lado e para o outro e falou: Pronto, essa daqui agora é que é da minha Oxum. Aí eu falei: ah, Gente, cadê o Oxum, que eu não estava virado para participar disso? Ele simplesmente pegou e colocou a garota sentada na cadeira. Para ele estar tá certo, a gente pode estar tá certo. No que eu, que, eu, do que eu acredito, no que eu vejo, para mim não está certo. Não é desmerecer a pessoa, como ah, você não é ICAD. Mas dessa forma, não. Porque aonde que eu vi, o, o, o Orixá vem, vira, abraça a pessoa, pega no bracinho, carrega para ali, carrega para lá. O Orixá vai, abaixa, coloca a pessoa sentada, dá uma dedada nela, dá um tapa na cara dela e fala: você é meu. Foi assim que eu aprendi. Se está mudando alguma coisa, se agora a pessoa tem que ter um currículo para fazer isso, já não sei. Né? Mas é o que eu digo: existem regras que não podem ser manuseadas. Né? Ele estava até contando de uma história, que eu posso falar, porque ninguém sabe, né? se ele estiver vendo, vai saber. Mas ele contando de uma menina que faz programa. Era é uma garota de programa que deve ter pro... né? nesses negócios aí de, de OnlyFans, então ela faz conteúdo adulto. Ok, perfeito, né? Não é porque a pessoa é prostituta ou prostituta que elas não têm direito a, a estar no candomblé ou ser iniciado para o Orixá, não. Né? Se até Jesus falou que né, joga a primeira pedra que não tem o primeiro pecado, então está tudo certo. Mas, ah, não, mas aí o Pai de Santo não raspou a cabeça dela, porque como é que ela vai fazer filme adulto careca? Até eu brinquei, né, gente? Para isso espiruca, né? Mas só logo de contrapartida. Se a pessoa foi iniciada para o orixá e faz, faz programa. Ela tem que aí ter um pé de meia, porque ela sabe que ela vai ficar de resguardo durante três meses sem ter que transar com o senhor ninguém. Com cliente nenhum. Então, ela que ela faça o seu bom pé de meia para poder ficar três meses sem ter que trabalhar, porque ela vai ficar de resguardo. Não existe a água quebrar o resguardo que a pessoa precisa trabalhar. Principalmente com, com sexo. Né? Se, se, se não se quebra um resguardo para você ter que trabalhar, vou falar assim, com emprego. Que se diz normal, né? De você ah, ter que ir lá na repartição bater ponto. Tu então, imagina uma pessoa que trabalha com sexo, né, que vai ter que estar ali se dispondo com, com várias pessoas com várias energias. Então você tem que ver hoje como que esses zeladores estão tratando os seus filhos de santo. Se é uma questão comercial ou se realmente o orixá está ali. Ah, mas o orixá liberou. Tá uma liberação da parte dos orixás, né? Ou será que é conivência demais com os zeladores? né? Com quem paga mais faz o que quer. Vamos tomar cuidado com isso. Eu sempre digo para vocês o seguinte: vamos parar com essa, com essa mania de todo mundo querer estar no, do, na religião porque acha bonito. Não é bonito estar na religião, não, gente. Eu não passei ainda por isso. Digo com o coração limpo: eu nunca passei por esse tipo de situação de ter sido espancado na rua pelas minhas vestimentas litúrgicas, por eu estar ali acendendo uma vela numa encruzilhada, nunca aconteceu nada comigo. Já teve algumas coisinhas veladas, mas que, tipo assim, eu mando logo para... Puta que pariu, né? E fica por isso mesmo. Mas alguém que veio fazer alguma coisa séria comigo, não, não houve. Mas nós nós somos, sim, ressachados pelas pessoas. Né? A, a, a minha vizinha, essa que eu fui lá no barracão dela, ela falou que levou um conhecido dela, um amigo dela, que eu acho que é evangélico, enfim levou lá no barracão para ele conhecer, para tirar essa imagem ruim que, eu, né, que tem. Mas ela falou assim, Alex, como é que... Eu levo uma pessoa para tirar essa imagem ruim, né, que a gente não cultua o diabo, e está numa gira de Exu. Todas as cantigas falam que fulano é o capeta, é o demônio, é o satanás. E aí você chega lá, tem um monte de, né, de cabeça, de crânio. A pombagira vem gritando com, com um tridente, batendo no chão, né, fazendo não sei quê. Como é que você vai desconstruir isso na cabeça da pessoa? Realmente é muito complicado. Você não associar o, o exu, não é, o Catiço, com o demônio, porque isso já está muito, muito enraizado em todo mundo. A pessoa já nasce com essa concepção que o que a macumba é ruim. Por isso que as pessoas burras, né, falam, ah, já começa com ma. Se fosse boa seria bacumba. Né? boa cumba e não macumba para as pessoas idiotas e burras né porque a macumba é um instrumento musical né você tem que e ainda vamos ter outra ou você é candomblecista, ou você é batuqueiro ou você é umbandista não vem dizer ah eu sou espírita você não é espírita se você só seria espírita ou você só é espírita se você for de mesa branca da linhagem Allan kardec ah mas eu sou da umbanda branca porque tem um banda preta, eu não sabia que tinha um banda preta, a banda azul, a banda rosa. Nenhum. Então vamos colocar também os devidos nomes dos locais. Já que todo mundo quer ser politicamente correto, vamos começar a falar as coisas certas, tá? É que nem eu digo. Se eu sou de, de Canomblé, eu sou de Queto, se eu chego numa casa, eu vou cumprimentar a pessoa como, como o quê? Mutumbá. E a pessoa vai me responder, Mutumbaxé, se a pessoa é lá da Angola, do Mucuyu, vai ser Mucuyu, na Nazambi. Agora, eu não vou chegar agora que eu fiz um cursinho de Ifá, chegar aí e... Porque eu não vou. Mais uma vez eu digo, eu ainda não tive a oportunidade de trazer nenhuma pessoa que seja do Ifá para a gente ter esclarecimentos mais mais profundo sobre essas partes, mas eu só acho que está uma mistureba que está fazendo muito mal para essa nova gama de gente que está sendo iniciada no candomblé. Que é uma mistura que eu sou de fá misturado que não sei com quê, que tem a pulseirinha que não pode nunca ser arrancado no meu pulso, porque a minha irmã já é assim, assada e recheada. E aí vamos aqui de uma coisa que eu tive essa percepção, que eu não estou dizendo que está errado, mas eu como o pessoal fala, eu sou arcaico, né? Essa Umbanda que tá agora com o seu, né, seu. Como é que fala, gente? O nome. Como é que é o nome que dá, gente? Esqueci. PG, não. É PG? Como é que fala? Ajuda aí, gente. Como é que é o nome do treco? Como é que é o nome que dá, gente? O negócio lá da Umbanda, Jorge. O negócio lá, que é o oratório lá deles, que eu esqueci o nome. Gonga! Gongar, lembrei, viu? Ah, não vem me gongar, não, viado. O gongar de, né? é, de hoje em dia. De algumas casas que eu já vi hoje em dia. Gente, eu não tenho nada contra novidade, não. Tá, ah, Não tenho. Vocês viram aqui a imagem do tranca-rua que eu comprei. Eu fiz várias escolhas, né? Tinha várias, várias imagens de tranca-rua. Tem uns que estão assim, Não tem? uma parece uns bonequinhos da Marvel. Gente, eu acho aquilo lindo. Mas eu não compraria um, uma imagem daquela para colocar no assentamento do meu tranca-rua. Assim como eu fiz, né? questão de procurar uma imagem bem legalzinha, por exemplo, que nem eu já mostrei essa daqui para vocês, do seu Zé, que eu comprei, bem, comprei no Shopee. Essa daqui não tem nada, não, tá? Só de enfeite aqui na minha mesa. E a outra imagem que eu comprei só não tinha esse lacinho. E eu coloquei lá na imagem do seu Zé. Só que agora eu comprei uma outra imagem, que é de gesso, essa daqui é de resina. É bonita, gente, é bonita. Mas para você montar um gongá, eu sou eu sou meio antiquado mesmo, gente. Espera aí que eu vou mostrar aqui para vocês. Eu sou do, eu sou daquele, não sou de umbanda, tá? Mas eu sou daquele que quando você chega no gongá de umbanda, você encontra um, um Oxalá assim. Ó. Essa imagem aqui era de uma grande querida amiga que já faleceu. E ficava lá no oratório dela. Eu achei bonito de trazer, porque é uma peça bonita. né aqui Isso daqui é um, é um Jesus Cristo, que dentro da Umbanda você coloca lá no, na parte mais alta, porque é Oxalá. Não é tão bonito você entrar e ver um Gongá com uma imagem dessa, você entrar e encontrar no, na, no Gongá uma imagem de São Roque, uma imagem de Santa Bárbara representando o uma imagem de, de São. São Lázaro representando o Mulu, uma imagem da Nossa Senhora dos Navegantes ou qualquer coisa que seja representando Iemanjá e por aí vai, do que você colocar esses novos bonequinhos da Marvel, eu acho meio fugindo do contexto, né? foge um pouco da, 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 da do sincretismo, porque, por exemplo, se você diz que você é de Umbanda, né? E a Umbanda é sincretismo, porque todas as imagens, como eu estou te falando, são imagens católicas, e você agora quer puxar umas imagens, ah, que, que, que é um bonequinho lá, que é Inhansã, que é Iemanjá. É a Umbanda nunca trabalhou isso. Até porque essas imagens estão representando os orixás africanos. E a Umbanda não representa os orixás africanos. A representação dos orixais africanos para eles são as imagens católicas. Então você não pode hoje querer mudar toda uma estrutura da Umbanda porque você quer. Porque nós não devemos, e eu vou falar como eu falei da outra vez, dessa senhora que foi lá na Igreja Católica levar seus hoje e achou um absurdo que o padre não quis dar ocha para ela, não tem que dar ocha mesmo, porque nós, de candomblé, nós não temos que nos subjugar à Igreja Católica. A Umbanda sempre foi subjugada pela Igreja Católica, agora nós de, de Candomblé não. Nós não temos imagens dentro dos nossos terreiros que representem os santos católicos. Porque meu Omulu é meu Omulu. Ele fica dentro de uma cuscuzeira. E ponto. Se eu quiser colocar um, um, um São Roquezinho pequenininho do lado dele, porque eu achei bonitinho, eu posso colocar, mas isso não representa meu orixá. Agora, dentro da Umbanda, representa. E a gente saber distinguir também que os, os, esses orixás da Umbanda, na verdade, eles não são os orixás que a gente é, manifesta no Canomblé. Eles são falangeiros, não quer dizer que são, sejam menores, ou piores, ou insignificantes em relação aos orixás do Canomblé. A importância que eles têm é dentro da, da, da cultura da Umbanda. Assim como a importância que tem os, os caboclos, os pretos velhos, é, os... Qualquer outra energia né, que é cultuada dentro da Umbanda, que são aqui do nosso país. Você não vai ter caboclo, não vai ter preto velho na, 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 na África. Né, a gente tem que ter, preservar essa cultura da Umbanda. Aba, ah, porque Sarazende, será o nome do cara, inventou não sei o quê. Deixa ele inventar o que ele quiser, gente. O que a gente não pode é querer passar por cima de tradições. Se todo mundo ontem deu, deu, deu feijoada para o parabéns para quem deu feijoada para o Ogum. Estava dando para São, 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 São Jorge. E São Jorge, nem sei porque alguém tochou feijoada no São Jorge. E nem isso tem. Porque São Jorge, procura aí. A história de São Jorge. Ele é cultuado para fora da Capadócia. Até pelos muçulmanos ele também é respeitado. Tem um nome lá que eu esqueci. E, e procurem. Depois eu vou ver se eu pego e colo aqui na página. É um, um texto que, lógico, pai Mozart, que é lá do, do Batuque do Rio Grande do Sul, ele replicou esse texto. E é bom para a gente saber a história. Por isso que eu falo é, conhecimento não ocupa espaço. O problema é que a gente está condicionado a repetir o que os outros falam. Ai, São Jorge, é tudo a mesma coisa. Não é, não. Né? Fazendo uma, uma, um, um comentário sem desmerecer ninguém. Né, nós estamos lá, e até o Jorge, você reparou uma, uma pessoa assim, assada, que estava lá manifestado, ou virado, ou qualquer coisa, qual é o nome que dá, com, com o Ogum, e o tempo todo a pessoa fazendo assim? É uma, é, a pessoa condicionou que, que, que o Ogum, ou São Jorge, ele tem essa, essa questão militar, então ele tem que prestar continência. Não tem. Não tem. Até porque a questão da continência, né? se, se for cavucar lá nos Idos não sei de que essa coisa da continência é uma coisa mais para cá. Né? Você vai, vai é que nem fala, porque tem, tem zilhões de histórias. Né? Tem gente que fala aí que trancar rua seria o, o lá da. Como é que é o nome dele, gente? Marco, Marco, Marco Antônio, da época de Cleópatra, gente. Olha a história que vem lá de Cleópatra. Pode ser, pode não ser, não sei mas as pessoas elas vão criando os enredos, nas histórias que elas passam a ser verdade. Então essas verdades têm que ser respeitadas. Não é você que chegou, saiu agora do, do peido da galinha da Angola, se é que teve uma galinha da Angola numa feitura de muita gente por aí, que quer cagar goma e quer dizer que agora é assim é assado? Porque não é. O grande problema é que todo mundo hoje que está com a internet tem o poder da palavra para dizer que só ele que é o certo. Eu procuro me abster do seguinte: eu digo as minhas, os meus pensamentos, as minhas visões das coisas que já me passaram. Mas eu nunca vou dizer a minha verdade absoluta sobre qualquer outra pessoa, porque não é. Estavam aí uma, uma questão aí do, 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 do negócio do, desses grupos de beco, né? Falando assim: bom, já que o Ogum é São Jorge, então tem que dizer então que também é Jagun, porque Jagun também é um guerreiro, já que São Jorge é um guerreiro, Jagun também é um guerreiro, então pode dizer que São Jorge e Jagun é a mesma coisa. Que a Airá também é um, é um guerreiro, então por aí vai, porque já que São Jorge vem montado num cavalo branco, quer dizer as pessoas vão criando várias teorias para desconstruir uma coisa que já está aí e que sempre foi e nunca fez mal a ninguém. Mais uma vez eu falo, aí vem aquele senhor que não é do Candomblé, que está lá enfurnado dentro do, do, do IFA e quer desconstruir tudo aquilo que já que a gente sempre teve esses anos todos né, aqui no Brasil. A Oxum é assim, a Senhora dos Rios é a genitora, é que rege os órgãos, é, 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 é da fertilidade e ponto. Não vem querer contar uma outra história porque na África, na África é assim. No Brasil nós cultuamos assado e ponto. Nós não temos o culto nigeriano aqui. Quem tem culto nigeriano é quem está no Ifá e agora tem um monte de gente que todo mundo é do Ifá. Eu não sei que, onde que explodiu tanto babalaô como tem hoje em dia. Todo mundo agora é babalaô, e aí, pelo que consta, né? Que você, para ser babalaô, são anos e anos e anos. Tenho um respeito profundo, e eu espero poder um dia trazer para Elias, que é aqui do aí para me dar uma entrevista. Porque ele no Elias não foi feito ontem ali, ah, cheguei ali ontem na feirinha ali, e agora usa uso uma roupa que parece um, um sei lá o quê, um, uma roupa enorme, que ele fica o tempo todo puxando, porque a roupa é tão grande que ele fica puxando. Mas ele não foi feito ontem. Ele era de candomblé, eu fui na casa dele, quando na casa dele ainda estava em construção, eu fui no primeiro urubajé que eu fui, fui na casa dele. Meu santo virou lá dentro da casa dele. Agora ele está, sim, estudou, ele está ao celibato que pediram para ele dentro do, do Ifá. ele é uma pessoa respeitadíssima, ele é uma pessoa extremamente simples, ele não tem soberba. Né? O festival do Alchum aconteceu, aí você fica olhando umas coisas assim, meio assim... Aí ficam secando, tem segurança né, lá para o babalaô, babalafônico, babalá, bafônico, né, ninguém pode chegar perto, aí ah, não toca, não vê, não sei o quê. E o Elias, não, ele está ali com todo mundo, está com a comunidade, está com as pessoas. E isso eu acho bonito da parte do Elias. Mas tem pessoas que querem ter, sabe, essa coisa de longe. Então vamos, vamos não vamos dizer que tudo está errado, não. Vamos respeitar quem é de IFA, vamos respeitar de quem é de umbanda, vamos respeitar quem é de Candomblé e de todas as outras nomenclaturas. Se a tua pombagira está achando bonitinho, você é do Rio de Janeiro, colocar o um chapeuzinho para ir à praia com a tua pombagira, um monte de penduricário, com aquela travesti fazendo aquela coisa assim, vocês querem ir para uma baderna dessa? Vai, gente. Mas vocês estão indo para a baderna, vocês não estão procurando o orixal, vocês não estão procurando entidade. Vocês estão procurando casa para mostrar para os outros que vocês podem dar pinta, que vocês podem fazer qualquer palhaçada, porque é tudo aceito. Isso é fato. Tem o Candomblé, tem a religião séria e tem a bagunça. O problema é que as pessoas estão tomando o rumo da bagunça, só da bagunça, porque isso está sendo mais fácil, é mais conivente, é mais fácil de você fazer qualquer coisa, qualquer palhaçada, porque lá na frente você dá um trocadinho a mais e você tenta consertar uma merda que foi feita. Só que no espiritual não é assim que funciona. Depois o fulano toma e morre com uma, com uma machadada na cabeça. Ai, coitado! Nunca fez mal para ninguém, fez sim, fazia sim, estava fazendo sim. Aí morre afogado. Ai, não sei por quê, porque você vai procurar saber, porque a gira estava andando de barco. Ai, caiu, pegou um avião para ir para Nova York, porque a bicha é próxima o avião caiu. Por quê? Porque a bicha estava fazendo a gira pular de paraquedas. Aí a bicha estava atravessando a rua porque foi comprar um pão, veio uma Mercedes, passou em cima dela. Por quê? Porque a pombajeira vinha de Mercedes, para dar close. Aí ela foi na fazenda tirar leite da vaca, veio uma carroça, passou em cima dela e a bicha morreu. Morreu por quê? Porque a pombagira veio de carruagem, viado. Aí a bicha ganhou o um iPhone e o iPhone explodiu na cara dela. Por quê? Porque a pombajeira estava falando no telefone, viado. Uma hora a conta vem. Mas na hora que está tudo na merda, ninguém fala. Ah, eu sou próspera. A bicha é próspera, mas não tem dente na boca. Prosperidade é essa, que a bicha não tem dinheiro para colocar um dente na boca. Porra, eu que não sou rico nem nada. Graças a Deus eu tenho pessoas que são boas, né? Minha amiga lá, caiu meu dente. Eu não tinha dinheiro para colocar o dente. O que ela fez? Colocar o dente aqui, ó. Está amarelo o dente? Tá, bicho, tá amarelo. Não fumo, mas o dente está amarelo, porque eu não posso fazer branqueamento para ficar igual esse povo. Ó. A pessoa ri, olha o dente é só rindo, dá branco. Isso parece um mármore, cara. Eu não tenho dinheiro para colocar dente branco, nem posso, porque meu dente eu tenho peridontite. Se eu fizer um clareamento viado, cai tudo. Aí eu vou ficar igual o fofão. Isso é próspero, mas não tem dente. Eu, inferno. Vamos aqui ler. Aguarde os próximos capítulos, tá, meu amor? Prosperidade para mim é isso. Ó. Tem água no meu copo que eu ganhei, tá, meu amor? vidro, <laughs> Um cristal Carrara. Vamos lá. Vai dar para ler para todo mundo não, tá? Mas vamos ler. Solta. Mandar beijo direto aqui para todo mundo. Beijo para todo mundo. Mulu abençoe todo mundo. Dá, vamos lá. Ai, a Lívia falou assim: boa noite. Eles, eles estão querendo acabar com o secretismo. Vai acabar com o secretismo no céu hoje. No inferno, que não vai ser nunca. Não vai acabar nunca. O Márcio, olá, irmão. Pai abençoe, benção. Mulu, lhe abençoe, querido. Aí falou assim. Precisamos cultuar mais nossas ancestralidades, nossos É, Pois é, Márcio, mas as bichas só querem cultuar as pombagiras. Caboclo você não tem como fazer palhaçada com caboclo preto velho com, com, com... Não tem. Até estão tentando fazer, mas não conseguem, não. Mas as pombagiras é mais fácil, né, gente? As bichas colocam a peruca, colocam salto alto, vai dar close, pega a bolsinha, roda e fica fazendo assim, ó, porque a pombagira hoje está dando gincar, sem falar na orelha, né? vai falar assim... <laughs> Exatamente, Cristina. Feijoada era comida de preto velho, né? Mas agora virou de de, de, de... do algum Tadinho, né? Tá cara São Jorge, ele tem que São Jorge agora vai ter que comer feijoada agora, morrer. Não se vê São Jorge como algum africano, Capadócia. É uma coisa catolicismo. Exatamente, gente. Mas deixa o povo quer falar que é, é gente, mas ninguém Ninguém vai raspar para São Jorge, ninguém vai receber São Jorge. O máximo que pode acontecer é você ser o dragão, porque você é feia, viado. Aí você vai tomar uma louça, porque você é feia. Ai, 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 vamos embora aqui. Mas falou assim: O que é babá coxou? Irmão, pergunta se tem a família. Muito sim. Tem, tem, tem conheço. Mas. Vão viver que quer, gente. Vamos viver do que quer. Então, Márcio, quando a gente. A gente pode. A gente. Olha, eu já ouvi até isso. Ai, você, Alex. Quem é você na fila do pão para ficar falando alguma coisa? Você foi iniciado numa casa, tomou obrigação de três em uma e foi tomar de sete em outra. Uhum. Mas eu nunca desmereci, nunca desrespeitei as casas que eu passei. Muito pelo contrário. Eu não fiquei nessas casas por divergências de pensamento né, e de organização, principalmente. Mas dizer que a minha zeladora não presta. Enquanto ela for viva, e onde que ela estiver, e onde que eu puder estar junto com ela e bater minha cabeça para ela, eu vou bater, porque eu tenho um amor incondicional a ela. Houve alguns percalços? Houve, mas aí é problema meu que eu já resolvi e está tudo certo. E, e, e foi resolvido e estabelecido junto com o meu Orixá. A segunda casa que eu fiquei, onde eu paguei minha obrigação de três anos, não fiquei por divergências de temperamentos. Não que a casa não prestasse, mas já contei a história. Quem quiser, volta a alguns vídeos e procure saber. A casa que eu estou hoje em dia, que é a casa do Gustavo, não estou indo mais. Porque eu já falei para ele: quando tiver um candomblé, me chame. Umbanda eu não vou, porque eu não entendo muito bem disso, eu não vou ficar lá. Né? Não é que eu não, não gosto de nada da Umbanda. Mas, por exemplo, eu não recebo caboclo. Eu vou ficar lá numa gira de caboclo fazendo o quê? Morrendo asfixiado tanto, tanto, tanto de tanto de, baforada de coisa? Então eu não vou. Mas se precisar me chamar, eu vou. Mas eu quero estar lá na minha casa de santo, na parte que seja de, de candomblé e se não tiver nada disso eu fico fora vou me abster, como eu já falei não é porque eu tenho carinho pelo meu amigo e que é meu zelador que me pagou a obrigação que eu tenho que acatar tudo que ele diz que está certo o barracão é dele então eu respeito as doutrinas dele mas não quer dizer que eu tenho que estar lá batendo palma para tudo que eu acho que não, está errado, que não esteja certo então é tudo uma questão de divisão agora eu nunca falei mal de ninguém de, de, ai, que meu A minha mãe de santo não prestava por causa disso, porque ela era marmoteira, fez isso, fez aquilo? Não. Ah, o meu segundo pai de santo lá, o, o Ivan, ele não merece isso? Não. Todas as pessoas que eu passei, pelas casas que eu passei, que foram três, eu tenho gratidão enorme, porque todos me acolheram, todos pagaram minhas obrigações. Se faltou alguma coisa, o outro acertou, se não acertou, o outro deu, deu direito, e meu Orixá aceitou tudo isso. Assim eu espero e assim eu penso, e assim continuo feliz na minha vida. Como todos sabem, não recebi meus direitos nessa obrigação de sete anos. Mas vamos dizer que eu resolva falar com meu avô de santo, até com meu próprio pai de santo, quero pagar meus 14 anos. Será que agora eu tenho direito? Só que, daí, ter direito ou não ter direito fazer ou não fazer é outra questão, porque eu não me vejo com casa aberta. Se meu orixá um dia resolver que ele quer que eu tenha uma casa, aí ele vai ter que dar os pulinhos dele para eu dar os meus pulinhos para fazer isso. Até então, estou muito satisfeito com o que eu estou vivendo. Fazendo o meu jogo com, com do jeito que ele é. Ah, mas seu jogo não são um 16 buses? Ah, mas como é que você vê isso isso isso? Não vejo. Não é critério para eu ver isso. Eu vejo que eu tenho que ver com o meu jogo de, de, de quatro buses, mais um fechado que o meu chatoar. Não vou dar o teu caminho de Odu, porque eu não trabalho com Odu. Ah, tem qual é o Eu vou ver no meu jogo, sim, vejo sim no meu jogo. Ah, mas não pode, Alex, tu tem que ter 16 busos. 16 busos, você sempre está no final com quatro, perguntando para dar a lafiar aquilo que você tá perguntando. Não vou entrar nesse mérito para entrar em discussão, porque já teve merda com isso. Pessoa da minha família de santo dizendo: ah, eu não reconheço teu santo. Foda-se. Não reconheço teu jogo. Foda-se. Aí eu não vi teu pai de santo te entregando teu jogo. Foda-se. O que eu tenho que saber, o que eu perguntei pro meu pai de santo, que meu pai de santo falou para mim. E meu jogo nunca foi de enganar ninguém, e eu não engano ninguém. Diferente do monte de gente que tem um monte de buzo, tem um monte de troço, que faz um monte de coisa e inventa um monte de negócio que nem tem. Então, cada um sabe muito bem aquilo que fez, qual o compromisso que fez com o orixá. E eu sei o que eu fiz compromisso com o orixá e eu fiz compromisso com o meu orixá. Não fiz compromisso com ninguém. Ai, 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 ai. Vamos lá. Hum, Isa, Isa, mãezinha, um beijo. Vamos embora aqui, gente. Solange Martin, em verdade, hoje muitas coisas estranhas, ensinamentos estranhos. O pessoal está fazendo a da cartola do bagunça, gente. Muito louco isso. Estou muito, muito doido, povo. Ah, gente, vocês querem saber? Acabaram de mandar aquele livro que eu falei da semana passada, gente, o pendrive. Ó, o PDF está aqui, 15 reais, tá? Tem uma lista de livro também em PDF, gente. Vão comprar PDF para mim, pelo amor de Deus. Eu preciso fazer unha. É PDF que eu faço, que eu vendo, é uma unha que eu consigo fazer. Comprar PDF, hein? Dinheiro tá caro, o livro tá caro, então vai no PDF mesmo, viado. Vamos ver que o Nivaldo falou que quer escrever um texto enorme. Antigamente, caboclo vinha para dar consulta: tirar espinhela caída, benzer criança, tirar quebranto, dar umas baforadas com a fumaça do saluto para tirar as urucubacas. Hoje é para ver. Hoje é para ver qual caboclo dança melhor. Tem isso, tá? Ah. Uh! Não consigo entender certas coisas, mas a língua coça, viado. Ui, vamos lá, a Cristina perguntou. Você tomou todas as obrigações, né? O pior é que quem nem tem um xixi de galinha na cabeça e se diz pai de santo. Pois é, gente. Mas, Cristina, se eu fosse a... essas bichas deslumbradas que tem por aí, eu tinha colocado um monte de roupa colorida, dava um jeito... No meu marido para pedir um empréstimo, comprava um terreninho ou alugava uma casa e fazia um barracão. Pagar para gente fazer assentamento, tem um monte, gente. O povo está querendo dinheiro. Tu acha? Agora, para que eu vou ter um barracão, gente? Sinceramente, não estou desmerecendo se um dia meu orixá falar assim, viado, vai lá e abre um barracão. Até porque o meu pensamento, a minha o a minha, meu, meu pensar é o seguinte. O caminho da pessoa que é rodante, quando, quando o, o orixá estabelece na sua, no seu nascimento, que um dia você vai entrar para a vida sacerdotal, porque isso é um caminho que vem quando você, você nasce. Se você vai ser de herança, se não vai ser, porque pobre só tem de herança de coisa espiritual e dívida que, que o povo larga para ele, né? Mas se você já tem nesse teu caminho, né? Como, como fala aí, aí vamos levar para lá do, dos cardecistas, né? Quando você resolve voltar para a Terra, você já estabelece lá no local. Vamos falar que seja o nosso lar, tá? Para ficar mais fácil. Você já estabelece tudo que você vai passar aqui na sua vida terrena. Quando você chega, que você esquece. Mas se você já tem esse caminho espiritual para você levar isso adiante. O Orixá já deixa isso no teu caminho. Eu sei que eu tenho caminho de ter casa. Eu sei. Aí ah, eu sei. Não vamos entrar no mérito, mas eu sei. Quando você tem esse sacerdócio na sua vida, no seu caminho espiritual, é para você divulgar a religião. É para você louvar a espiritualidade dos seus, dos seus, dos seus antepassados, né? dos seus ancestrais escravizados ou não você tem por obrigação acolher as pessoas na sua casa para ensiná-las como ser pessoas boas como ela tra transformar a vida dela material de uma forma que não seja para ela ficar só rica mas que ela tenha prazer de estar no convívio de todas as pessoas de estar no convívio de, de, de pequenas coisas da vida dela, de ter prazer de comer o um miojo e falar assim, graças a Deus que eu tenho isso como refeição. Não é hoje, como eu vejo e como eu percebo, que todo mundo quer ser pai de santo ou quer estar num status de, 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 de pai de santo, de zelador, de baba lorixá, ou de alorixá, para estar nos eventos para receber plaquinhas de qualquer coisa. Ah, de honra isso, honra aquilo, honra aquilo outro. Estou desmerecendo, dizendo que está errado quem recebe, não, tá? Até eu recebi, eu recebi que não ganhei ainda, porque eu saí antes né, do evento, saí antes do evento acabar. Depois a Camila de Logumedé falou assim: Ah, viado, você foi embora, tem um papelzinho aqui, né? Um, um, um agradecimento. Que, não sei lá como é, que é o nome de, daquilo. Um papel lá dizendo, ai, ah, obrigado você você via, existir, viado e tudo mais. Ainda tem que marcar com Camila um dia para entregar esse papel para mim. Vou colocar na parede? Não sei. Não estou dizendo que quem recebe esses é, honores causa, que não deve receber, mas, assim, é, é bom para algumas pessoas que vão receber esses títulos né, de homenagem, essas homenagens, para que as pessoas, cada vez mais, elas se sintam empoderadas de levar nossa religião realmente a sério. Não só, não, não só estar em cima de um palco pegando o microfone e agradecendo, ai, obrigada. Parece né, que está na. The winner is, aí recebe lá o, o troféu e sai, e depois está cagando e andando. E quando você vai ver a vida da pessoa, a pessoa é uma tosca. Né, o que a gente mais vê hoje em dia são encontros religiosos, né? Vai ter, eu não fui da outro, da, da, no outro, não fui, porque meu Zé falou que não era para ir, não sei o que aconteceu, não vi né, na, na, nas redes que eu sigo, não vi comentários sobre o evento, não sei porquê, mas onde que eu que tiver que aparecer para eu dar close, para dar pinta, para contribuir de alguma forma com a minha presença, de entrevistar as pessoas, de tirar a opinião das pessoas, eu vou fazer. Mas o primeiro compromisso que eu tenho é com meu orixá, de como eu tenho que ter um comportamento digno com as pessoas. Porque com meu orixá, ele já sabe quem eu sou. Ele sabe que, eu, que, que, que o filho dele, eu, Alex, Machado Magalhães, que eu tenho N defeitos. Eu sou impaciente, eu sou irritável, eu sou cri-cri, eu sou preguiçoso, eu, eu gosto de, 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 de se deixar dar mole, eu quero tocar punheta todo dia, estar tá com meu corpo cansado todo dia, porque eu gosto de tocar punheta, desculpa falar isso, mas eu, eu sou assim. Lógico, se eu sei que tem um critério, se tem um dia que eu tenho que me preservar para poder fazer um trabalho espiritual ou estar no barracão, não sei o quê, eu vou me abster. Né? Mas se não tiver nada, meu amor, estou nem aí. Né? Porque eu sou carne, eu sou eu sou vivo. Eu tenho minhas necessidades fisiológicas. Ah, mas e o Jorge não está nessa história? Não interessa a minha vida privada com o Jorge, estou falando de mim. Mas as pessoas elas não têm critério de nada, as pessoas vão lá para o botequim bateram lá as sete freguesia, vamos dizer, né, no dia de São de São de São do de São Jorge, encheram o cu de cachaça, aí elas enchem o cu de cachaça, elas não querem perder, porque a libido fica na flor da pele, porque quem está bêbado quer transar. Deu para todo mundo, no dia seguinte está lá batendo palminha, arriando uma comida para algum, a ah, me poupe. Passou o final de semana inteira cheirando pó para tudo quanto é lado, segunda-feira está lá, não, coisa acendendo vela para as almas, vai para o inferno. Então eu acho que o sacerdócio é a pessoa saber o que ela tem que fazer, como ela deve conduzir as pessoas para chegar realmente o mais próximo da divindade. De como lidar com a divindade. A divindade, principalmente as divindades africanas, elas foram terrenas, assim conta, né, as histórias. Então elas tiveram também as suas fraquezas, as suas, né, as suas fúrias. As histórias estão aí para contar, os itãs estão aí para contar. O mais próximo de todos nós é Exu, que ele convive com a gente. Quando eu falo Exu, é Orixá, tá, gente? Vamos deixar os catiços para outra história. Então, eles sabem da nossa necessidade, sabe das nossas amarguras, mas o compromisso que, por exemplo, eu fiz com o meu Orixá, o Mulu, quando eu paguei minha obrigação de três anos, e agora, meio de sete anos. Principalmente de três anos. Foi de não cometer o erro que eu cometi quando eu fui iniciado. Nos meus três anos eu conversei com o meu ibá. Tem muita gente que acha estranho, eu também acho estranho, mas eu conversei com o meu Ibar. Eu falei, pai, não quero cometer o que eu cometi na meu, na, no, quando eu fui iniciado para o senhor. Eu não tinha maturidade, então eu quero que o senhor me dê caminho, me dê uma cabeça boa para poder entender o que, é que eu preciso fazer. Tomei minha obrigação de três anos, houve incompatibilidade lá naquela casa, me afastei e fiquei vagando até que todo mundo, ah, você é pai de santo, não era. E aí fui pedir, né? fui lá conseguir, com a ajuda de todos vocês, meus seguidores naquela época, pagar minha obrigação de três anos. Mais uma vez eu fiz esse compromisso com o meu Urixá e acrescentei mais um ponto. Eu falei, meu pai, eu agradeço. E, e o pai Gustavo, né, o Gugu, ele falou no jogo. Alex, você vai amadurecer muito, sua vida vai dar, uma, vai dar uma guinada após essa tua obrigação, e me deu mesmo. Eu consegui crescer minha página, eu consegui chegar a mais pessoas para ouvir o que eu falo, eu consegui é, ajudar muitas pessoas. Não estou dizendo que eu sou o santo, não, gente, muito pelo contrário, mas eu consegui, nesses anos, que a minha página acho que vai completar agora oito anos, se não me engano, eu consegui tirar muita gente da lama não porque eu fiz um trabalho ou porque eu, eu tenho uma mão boa porque eu não coloquei nunca a mão na cabeça de senhor ninguém mas com o que eu falo aqui eu despertei muita cabeça de muita gente muitas pessoas me agradecem e agradeceram como já tive no passado muitas e muitas pessoas que eu graças ao meu pai o e minha mãe a eu evitei sem eu saber porque eu não, eu não tenho domínio sobre isso, de pessoas cometerem suicídio, enquanto eu estava pensando em suicídio. Quantas pessoas eu estava na, na, na amargura, principalmente na época da pandemia, muitas pessoas vieram depois me agradecer. Eu estava mal e eu via seus vídeos e a gente não podia sair, e eu ficava rindo, eu ficava refletindo com o que você fala. Então é meu orixá. Eu sou representante de Omulu. Como eu falei para vocês né, na história do meu cachorro quando morreu, eu não sei lidar com sofrimento. Não é que eu não, eu não, eu não sei lidar com sofrimento, entenda. Como eu não, eu não posso tirar o sofrimento da, da pessoa ou da situação, aquilo me incomoda profundamente. Eu não sei lidar com isso. Eu gostaria de ter um poder mágico de pegar e fazer assim e a pessoa ser curada, a pessoa sair do problema. Só que eu hoje entendo que os problemas elas estão aí para a gente evoluir. Outras pessoas querem viver socada dentro do problema. Quando eu abro o um jogo para uma pessoa, eu falo, eu interpreto o que o jogo está dizendo para mim. Agora, se a pessoa vai mudar ou não, não cabe a mim. Cabe a ela. Eu dei a ponte. Eu não dei a ponte só da minha cabeça. Eu dei a ponte porque meu orixá e as minhas entidades me dão essa, essa visão também para fazer isso. Eu não quero estar tá aí recebendo um diploma de qualquer coisa, de causa honores, que nem me chamaram uma época aí. Primeiro que eu não fui porque eu tinha que pagar. Tinha que pagar lá o jaleco, sei lá, 300 e poucos reais. E eu falei, não tem dinheiro para esse não, viado. Então já não fui para não receber porra nenhuma. Tá aí o livro, que ainda não saiu. Contei lá um capítulo da minha vida, um pouco da minha vida, né? Tá lá no livro, que também ninguém me deu resposta de nada quanto que esse livro vai sair. Já paguei lá, já dei o dinheiro para lá, criei meu dinheiro de volta, me convenceram. Um dia esse livro bendito desse livro sai. Aí no dia que eu morrer, vocês podem pegar o livro e falar, e a bicha era assim, ó. Mas uma coisa que eu tenho, que é muito bom que me falaram isso, na época foi, acho que, o pai Moza, lá do Rio Grande do Sul, acho que foi ele. O bom na internet é que, depois, depois que eu morrer, daqui, sei lá, 50, 100 anos, se isso ainda existir nessa internet, um dia alguém vai descobrir um vídeo meu falando isso, tudo aqui que eu falo hoje. E eu agradeço a Deus para poder ter essa voz. Sabe, Exu me dá essa voz de me comunicar. Eu sou bom com as palavras a língua não, porque o povo já vai pensar besteira, né? <laughs> Do... Mas eu sou assim, 57 anos na cara, vou fazer 50... 58, que eu vou fazer, Jorge? Jorge? Deixa eu fazer as contas aqui, gente, que a bicha é tão burra que nem sabe que idade que vai fazer, peraí. <laughs> Viado burro, gente, 2020 é. Eu vou fazer 57? Caraca, eu vou fazer 57, viado. Você vê, gente. 57 anos, gente. Olha, cabelo todo trabalhado na, no alisante. Mas eu adoro brincar. Sou filho de ombulu, sou, gente, porque eu sou ranzinza pra cacete. Mas eu adoro brincar, porque é a minha válvula de escape. Sabe? É a minha, é minha barreira também de evitar que as pessoas me machuquem. Porque quando eu resolvo ser ruim, eu não, sou, eu não sou de fazer maldade com ninguém, não. Mas eu sou muito chato, eu sou muito cri-cri. Então, para mim, é mais fácil brincar com as pessoas, né? ser sádico, sádico não, ser mais ácido em algumas brincadeiras. Mas as pessoas, mesmo assim, elas não acordam. Sabe por quê? Porque elas preferem viver numa fantasia. E viver dentro da, da religião não é viver na fantasia. Você todo dia tem que se aprimorar, todo dia você tem que melhorar. Porque é isso que alimenta o orixá. E agora vão para a parte dos cativos. Você acha que, que a Pombagira e o Exu, ele tá querendo saber se você tá dando pinta, se você não tá dando pinta em nome deles, eles querem mais que vocês se explodam. Eles não estão ali. Você pode ter até palavras boas, né? fingir que está incorporado e ter palavras boas, mas palavras boas só não resolvem. Se não tem uma energia realmente predominante ali naquela história, que até uma menina estava falando, ah, eu não acredito em incorporação 100%, porque não tem incorporação 100% mesmo. Raríssimos devem ser os casos. A mediunidade da pessoa deve ser assim, exaltada mesmo, porque na grande maioria não é 100%. E hoje em dia, com esse povo, que está mais com a internet no corpo do que realmente com a, com a, com a espiritualidade em dia, você acha... Você acha que a mediunidade de uma pessoa de hoje é igual de, de, de uma pessoa dos anos 50, dos anos 60? Que comia caco de vidro, que andava em cima de brasa, rolava em cima de coisa, fazia furo daqui e saía. Você acha que essas pombagiras da bolsinha e orelha vão fazer uma coisa dessa? Não vai! As bichas vão tudo morrer queimadas, vão se carbonizar tudo, porque não tem corpo para isso. Não tem espiritualidade para isso, porque o ego está muito maior do que tudo. Então vocês tomem cuidado, porque a espiritualidade não é comprada, não, ela é adquirida. As pessoas são propícias a ter espiritualidade. Se iniciar é outra questão. Que nem eu falei para um rapaz aqui que me perguntou: "Ai, eu sou de, de, de Umbanda e agora meu Ogum está querendo ir para o Canomblé. Como é que um Ogum dele de Umbanda está querendo para o Canomblé? Não consigo. Desculpa, não consigo entender isso." De onde que tiraram isso? Algum veio e falou assim, agora quero ir para Candomblé. É engraçado, porque não tem nenhum orixá do Candomblé falando assim, ai, cansei, quero ir para Umbanda. Meus irmãos de Umbanda, gente, meus irmãos umbandistas, vamos parar com esse conceito, Candomblé não é faculdade, não. Candomblé é outra, outra missão, é outro caminho. E caro! Pior de tudo, é caro? É caro, viado. É caro. Ai, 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 Kátia, meu amor, boa noite, o Mulu lhe abençoe. Eliane falou o quê? Aí, eu, 53, bom. Ai, de louca para poder pegar o ônibus de graça, mas tá longe, viado, esse negócio de pegar ônibus de graça, puta merda. Ui, Leila, beijo, meu amor, o Mulu lhe abençoe. A gente tem que ir lá pra casa do, do, do Elf, lá em Itaipuaçu. Ai, gente, um dia eu ainda vou entrar naquela praia, gente, mas acho que a manjava me levar embora, porque aquela praia de Itapuãçu, puta merda, gente, as ondas, ela olha pra tua cara, foi assim, ó, vem, viado, que eu vou te afogar. Ui! <laughs> e, Lívia, pega essas bichas, manda elas andar em cima do caco de vida vai nada, elas vão ficar cada rombo no pé, viado. <laughs> elas têm capacidade pra isso, não, mas elas têm capacidade de pular na água e sair nadando, né, aquelas zonas de barco. A bicha barqueira, pescadora. Vamos hum. aqui o Marcos falou assim meu irmão, satisfação, viu? Grande abraço, sucesso. Vou ter que sair, irei iniciar minha minha live no Quai, ok? Compromisso. Vai meu querido, pai abençoe e bença. Vamos Lula abençoe. mim meu amor, um beijo de nome para você, queridão. um beijo beijo que seja tudo de bom lá no Quai, tá bom? Me segue lá também gente. Não... Ai, ai, a guerreira falou assim: um exemplo sou eu. Não sou do Canon e fico aqui aprendendo com você. Que bom, guerreira. Gente, tudo é bom a gente aprender, né? A gente só tem que filtrar. Vocês, talvez, eu vá apagar minha língua, né? Porque eu sempre falei que eu nunca ia vestir roupa colorida, né? Então, eu já com dois modelitos aí de encarar. Mas é, tem coisas que realmente eu não vou me prostituir porque está na moda. Né? graças a Deus eu tenho eu tenho um Zé que sempre foi né esses últimos esses últimos não esses 30 anos e pouco que ele roda na minha cabeça ele sempre teve palavras muito boas para as pessoas ele sempre foi é, firme naquilo que ele se propunha que ele se propõe a fazer para as pessoas tô vendendo peixe não até porque não vem que o negócio fazer Romaria na minha porta para querer conversar com o seu Zé não hein? Mas assim, eu tenho umas entidades que elas são meio arcaicas iguais a mim, né? Que elas não toleram muito essas palhaçadas não, gente. Minha pombagira veio, Dona Mulambo veio, né? Eu tô aí para arrumar um dinheirinho para poder cortar aí para ela, para sacralizar a imagem que eu comprei para ela. Mas a primeira coisa que ela falou, não queria baiana, não queria nada de saia não. Ela mandou fazer a roupinha lá. É uma calça, tipo essa calça né, que a gente usa comum, só que roxinha, né? E um paninho lá que o Jorge comprou, que achou bonito, que ela amarra aqui no peito, que ela diz que ela tem peito, né? E um panozinho na cabeça. Se fosse outro viado, já ia querer colocar blusas piscando, bolsinhos, caralho a quatro. Só que se eu não concordo com esse tipo de coisa que esses viados estão fazendo, você acha que eu vou ter que concordar que eu vou que eu, eu fazer a mesma palhaçada? Não vou. O problema é que o povo não tem mais critério. Quanto mais esses viados plantam bananeira, coloca banana no rabo e dá pinta, mais o povo aplaude. E eles vão ganhando visibilidade, visibilidade, visibilidade. E quem não conhece a religião acha que essa patifaria é isso. E acha que está tudo bonito. Aí é a que é feita num final de semana, é a garota de programa que não raspa a cabeça porque ela tem que fazer os programas dela e não tem resguardo, não tem nada. É pai de santo que tira o lê é do filho de santo porque o filho de santo tem que trabalhar. Então as pessoas que fizeram o santo foram iniciada por orixá no passado, eram tudo vagabunda que não tinha que trabalhar? Como é que é isso? O povo está querendo hoje a ah, intolerância religiosa o pessoal de candomblé quer afrontar dentro de uma igreja católica porque acha que tem direito, coisa que no passado já não tinha tinha que fazer tudo escondido e agora vai dizer que é intolerância religiosa porque eu vou comer tua hoxa assim? Não vai comer hoxa nenhuma não vai receber orixá dentro de igreja católica nenhuma já não basta redes pentecostais aí, recebendo tudo quanto é chu, e que antigamente na Umbanda você ficava lá anos e anos e anos desenvolvendo para vir uma entidade na cabeça da pessoa. Você vai lá na igreja evangélica, o cara dá dois gritos e tranca é. a rua. Vem Otaveira. É. Zé Pilintas nem fala, né? Que do lado não peito, Zé Pilintas já vem. Então não precisa de mais nada, joga tudo para cima, acaba com essa palhaçada toda, não precisa ter, não, não existe mais cano não existe mais Umbanda, não existe mais nada. Não precisa ter preceito. Os viados aí, que sei lá, nem sei se são, são iniciados no candomblé, agora diz que é pai de santo, não passaram nem numa cachoeira para ser batizado numa cachoeira para um caboclo, agora são pai de santo de Umbanda. É engraçado que é pai de santo de Umbanda, mas só dá pombageira, né? Não tem um preto velho, não tem um caboclo, tem nada. Mas são pai de santo de Umbanda. Porra! Há 30 anos que eu trabalho com o seu Zé, você acha que eu vou abrir um barracão e falar que eu sou da Jurema? Por mais que o meu Zé diga que veio lá de uma parte dele, lá veio da Jurema? Eu não sou, juremeiro. Não sei quais são os fundamentos da Jurema. A minha entidade pode saber, mas eu não sei. Então isso vai me dar critério de abrir alguma coisa? Eu não vou. Eu tenho, eu tenho vergonha na cara. E principalmente eu tenho respeito e medo do meu Orixá. Porque antes de eu receber seu Zé, quer dizer, seu Zé veio antes, mas antes de receber Zé, de eu, eu não sou eu não sou Alex de Zé Pilintra. Eu não sou Alex de Zé das Estradas. Eu não sou Alex de tranca Rua, Eu não sou Alex de Mulambo. Eu sou Alex de Omulu. Porque eu fui feito para Orixá, eu não fui feito para Catiço. Amo meus catiços, mas não sou feito para Catiço. Meu sobrenome é Omulu, se eu for colocar, né? Entendeu, nem o pessoal agora que acha que é que, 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 que nem esses políticos. Ah, eu sou. Qual é o seu nome? Babá fulano de tal. Fulano não é fulano só, não. né? só Alex, não. É Babá Alex. Eu não sou Babá Alex. Pior de tudo, é o tal do T. Tem outro com aposta. Alex Tiomulu. Que T é esse, viado? Que não tem, não existe T. O quê? Que controvérsia é essa desse T? Você é de fulano, acabou, não tem o T, não tem o D. Caraca. Sou Alex Diomulu. Quando eu estou muito exaltado, eu falo, sou de Jagum, mas deixa quieto o povo não ficar irritando minha cabeça também. Eu, hein? Ah, eu sou fulana, eu sou de Maria Mulambo. Mesmo que você seja de Umbanda, gente. Você foi, foi, foi. Seu pai de cabeça é Maria Mulambo? Sua mãe de cabeça é Maria Mulambo? Você não tem um orixá aí de Umbanda na cabeça, não? Eu, hein? Fez a camarinha para quem? Para Mulambo? Para Tiriri, sei lá, para quem foi, o diabo que seja. Se manca, hein? Porque esses nomes cavernosos da Ibope, né? Dá medo. É uma coisa que eu não... Aí é que eu falo. As pessoas, elas queimam a própria língua. O fulano discreta, né? Tenta desconstruir tanta a Umbanda, né? o Candomblé, porque ah, isso não tem fundamento, isso tem fundamento, porque eu sou de Ifá, mas o cara lá tem o sobrenome de uma entidade de Umbanda. Vai entender... O cara que diz que é babaloura, babaloura, sei lá o que que é, lá, de ifá, mas ele tem o sobrenome de, de uma entidade de umbanda. Cala a boca, Magda. Gente, uma hora e meia, cansei meu, meu, meu ibope hoje aqui, tá? Ai, viando. vamos ler aqui um. Nilza falou assim: Boa noite. Realmente hoje o Espiritismo está sim banalizado. Pessoas usam isso para resolver problemas pessoais e acabam até ridicularizando as pessoas fingindo ser orixá para falar o que quer. Mas é. A Lívia de Davi falou assim: sou dirigente de Umbanda. O que mais vejo são pessoas achando que fazer orixá na Umbanda irá mudar algo na sua incorporação. Sou de Umbanda e morrei um Bandista. Lívia. Axé para você, caminho e vida sempre próspera dentro da Umbanda. O povo tem que parar com essa palhaçada que estou ah, indo para o candomblé porque vai dar melhorada. Vai dar melhorada nada. Você vai se encalacrar mais ainda. Vai com seu copo d'água, sua vela, sua fé, porque vocês conseguem mais. Estou desmerecendo o meu candomblé não, mas olha, hoje em dia, você tem que jogar muito o jogo do tigrinho para poder se iniciar no candomblé. Eu tive que falar, hein? A Leila falou assim: vem pra cá, tem piscininha, praia, só no chuveirão. Vamos andar de vermelhinho 0800. Ah, é, gente, lá tem isso. Viado, lugar bom, né? Você anda lá, os ônibus tem acondicionado e tudo, você não paga, não, tá? Vixe, eu ia ficar andando pra sempre para pra baixo, vai estar louca. Ai, mãe Letícia falou assim: Alex, obrigado pela presença no domingo. Beijo. Eu que agradeço, mãezinha. Eu que agradeço sempre. Puxando um saco da Letícia. Hum, Oi, Virgina falou aqui. Olá você, é maravilhoso. Eu gosto do seu jeito de ser e que, sair. Tem que ser. eu falando no domingo, trabalhando no concurso que tinha uma IAO de Kelly também trabalhando. Ai que bom, que a IAO tem, tem que trabalhar, né, gente? O dinheiro não vem do céu. Eu, em palhaçada. A Kátia falou assim: passei pelo ritual na brasa 30 anos atrás com o Exu. Na época, o rapaz que também passou queimou o pé todo. Saiu até do terreiro. Pois é, Kátia, hoje, se elas pensarem que vai ter uma pólvora para chorar na mão, você pode ter certeza que a pombageira vai vir com uma luva de amianto, que elas são dessas. <laughs> Ai, as meu amor. Elas, elas estão escolhendo a bebida, tu imagina se elas vão quebrar um caco de vidro para comer. E na hora de cagar, essa cada bola de vidro desse tamanho. <laughs> Tudo morta, querida. Ai, bolsinha azul, orelhinha. Uh, a Júlia falou que também é de Jagun. Assim seja. Ai, mas Jagun não, é, não é nada. Jagun quer dizer guerreiro, interessa. Eu sou de Jagun, sou do guerreiro, acabou. Obá não quer dizer feio? Então, então a Orixá, Obá. Então é Orixá, Obá, não é o quê? Ai, gente, não é. Ai, ah, eu sou de Odé. Odé é qualquer caçador, gente. Ogum também é o Odé. Então para, gente. Vai pegar o um negócio pedaleta aqui, inferno. Edson Fernandes, boa noite. Cheguei agora, adorei sua colocação. Obrigado, Edson. Ai, meu Deus do céu, Cristiano. Agora eu já sei de que você está falando. Adora se mostrar no carro. Ainda diz que dá tiro. <laughs> Ué, viado! Hum. O Edson falou assim: acho que esse negócio de T veio do EFON. Não sei, não, hein? O povo tirou esse T aí, não sei de onde, gente. Deve ser das tartarugas ninjas. Vamos colocar aqui que eu quero ganhar um dinheiro. Gente, ó, passando aí embaixo minhas redes sociais, por favor. Ai, Sigam lá. Quando acabar essa bagaça aqui, estou indo lá colocar, colocar o vídeo para subir lá no, no YouTube, tá? Tudo que sai aqui sai no YouTube, tudo que está no YouTube está aqui. Mas eu quero que vocês vão para lá, por favor. Vão lá para o Instagram também, que eu quero ficar milionário. Para o dia que tiver uma festa desses babadeiros aí de não sei de quê, alguém me chamar dessa bosta, ou pelo menos ter dinheiro para pagar a conta de luz, que isso aqui <laughs> Comprar um monte de coisa na Shopee, viado. De novo aqui, ó. Que tranca a rua, gente. Pá! Dê caminho para vocês, suas mortas de fome, suas bichas da natação olímpica, do nado borboleta e para vocês que precisam de uma orientação, tá, ou então só de conversar também, ah, Alex, eu acho isso, eu acho aquilo, a gente não vem perturbar meus de guarda de madrugada não, tá? Chama aqui no Zap, que aí vai ter uma mensagem, olha quando estiver eu falo com você, tá? Aí vai ter o um horário lá de atendimento, tá? De, seg de segunda a sábado, de, de, de 14 horas até 18 horas, lembrando a todos vocês, tá, gente? Qualquer horário fora desse horário de 14 horas até 18 horas eu cobro um valor extra porque eu não sou obrigado a nada que a exclusividade paga meu corpo tá mas o meu jogo é para orientação logo de antemão não adianta me perguntar qual é meu santo porque eu não sei primeiro que eu não dou santo para ninguém porque o santo está na igreja católica e eu não vou dar orixá para ninguém porque eu não posso cuidar de você mas eu posso fazer orientações de como você resolver alguns probleminhas, tá? Não existe nada mágico. Existe a, a fé e a competência de quem vê, e eu tenho certeza que eu sou muito bem guiado na hora que eu me proponho a fazer, tá? Eu não sento na minha mesa de jogo com o meu corpo sujo, tá? Eu falei das minhas punhetinhas, tá? Ah, fica escandalizado. Mas, gente, eu sou homem, eu gosto. tá? Mas eu não sento na minha mesa de jogo, se eu sei que tem um jogo, e eu me masturbo para... Para perder minha energia, não, eu quero estar sentado aqui concentrado naquilo que eu faço. Tá? Eu, como eu digo, eu tenho certeza que eu já ajudei muita gente, não foi só pelo jogo, não, foi pelas coisas que eu já falei, pelas coisas que eu trouxe de algum entendimento daquilo que eu percebo. Eu espero que vocês me entendam também. Então, telefone para a marcação de consulta está aí, ao mesmo telefone para você quiser fazer parceria comigo. A Arte que ele não acho que vai fazer parceria comigo, a gente ainda não. Não fechou, mas eu acho que ela vai fazer parceria. E estou fazendo parceria com ela. Lógico que eu vou pedir para ela mandar uns copos aí para a gente fazer um sorteio para vocês. E mais vocês aí também que querem participar aqui, né? Para me ajudar. Ah, mas eu não tenho nada para vender, a gente. Não precisa vender nada, mas vocês querem mandar 10 reais para mim por mês? Manda 10 reais para mim, gente. 49 mil pessoas, se vocês mandarem 10 reais, bicho, eu vou comprar uma, sei lá o quê? Vou comprar só PI para mim, tá? Mas se vocês quiserem ser um colaborador aqui da página. Alex, eu posso te dar uma ajuda de custo aí, sei lá, de R$ 5,00, R$ 10,00 por mês? Gente, já me ajuda a pagar a luz, comprar alguma coisa, entendeu? Porque isso daqui é uma estrutura que eu, que eu gasto, tá, viado? Então, telefonezinho passando aqui embaixo. Mais uma vez, gente, eu só tenho que agradecer a vocês, né? agradecer a Deus, primeiramente, porque sem Deus, né? independente de qual nome que se dê, dentro do Canoblé ou fora do Canoblé, a gente não é nada. A gente procura se aperfeiçoar a cada dia, e eu procuro também fazer isso e levar esse, essa diversão para vocês todas as quartas-feiras. Eu brinco muito, porque eu acho que no meio da brincadeira a gente pode falar coisas que sejam relevantes para que vocês entendam como devemos ser perante as outras pessoas. Perante o nosso Orixá, a gente tem que ser sempre correto. E essa correção né, de ser correto, de ser digno, é ser correto com as outras pessoas. Porque não adianta eu ser maravilhoso, estar tá, sempre acendendo uma vela para o meu orixá, colocando pipoca para o meu orixá, colocando não sei o que para o meu orixá, e eu maltratar as pessoas. Né? A não ser é, uma pessoa que, lógico, eu não tem que tratar todo mundo bem, eu vou tratar todo mundo conforme na medida que as pessoas me tratam. Se a pessoa não gosta de mim, eu não passo nem perto mas na grande maioria das vezes eu vou tratar com educação, com respeito, aquilo que eu tiver, né, de retorno eu vou retribuir ou não, né? Mas eu não posso tratar bem o meu orixá e tratar mal as pessoas. Isso já tem muita gente fazendo por aí. Mas principalmente eu nunca vou levar uma mentira para uma pessoa só para poder ganhar dinheiro em cima delas, né? Então o meu jogo está aí. Quem quiser pagar meu jogo paga, quem não quiser não paga. E é por aí, e dependendo da situação, eu nem cobro para poder jogar para pessoa, dependendo da situação. Tem gente que quer me procurar para saber se o perna de calça vai voltar. Aí, ó, eu copo três vezes mais para largar de ser besta, né? Eu, inferno. Saber se o homem vai voltar. Se eu soubesse isso, eu ia fazer o jogo da loteria esportiva. Minha amiga que fala isso. Mas, gente, você não sabe qual é o jogo, o número da loteria esportiva? Eu falei, viado, se todo macumbeiro soubesse essa merda, não ia ter pai de Santo Penoso aí querendo cliente. Meu inferno! <laughs> o Santos Rodrigo falou assim: Otávio, você acha que. Você, você acha Zaldor? Pera aí, gente. Eu não entendi o que está. Você acha de Zaldor? Deve ser zelador de, de um Deve ser isso, né? Fica fazendo um ritual coletivo e cobrando esses caridoso Ô, Santiago. Nenhum zelador tem que fazer nada, nenhum ritual coletivo. Né? Não existe ritual coletivo. Né? Você não pega uma galinha e corta, vai passando um chuveirinho na cabeça de ninguém. Por mais que você junte três, quatro pessoas, cada um tem o, né, o seu coisa para o seu cada um. Né? Agora, tá cobrando? Vamos àquela questão. Tem que cobrar? Tem que cobrar. Sabe por quê, o Santos, Rodrigo? Que se você cobra, você tem valor. Se você não cobra, as pessoas fazem por pouco caso. Então, dependendo da situação, que nem eu brinquei agora, ah, eu vou procurar o Alex para saber se o cara vai ficar comigo. Vai se lascar. Posso até ver isso no jogo, mas no meu intuito não é isso. No intuito é, é dar é, condições para a pessoa para entender que determinadas situações terminaram ou vão começar. Né? Dar caminhos para a pessoa. Agora, a questão de caridade. Caridade, para mim, sabe o que é? É... Quando uma pessoa está com problema de saúde ou que chegue na minha casa, que quase não acontece isso, mas ou precisa de um jogo para eu abrir o jogo para a pessoa, porque a pessoa está com problema de saúde, e eu vejo no meu jogo, olha meu minha filho, minha, minha filho, minha filha, pode ser o nome que eu, que eu trato a pessoa, né? Olha, toma um banho disso, daquilo, faz isso ou faz aquilo. Isso para mim é caridade. Né? É você receber, que nem, por exemplo, há 30 anos o seu Zé pega a minha cabeça ele nunca cobrou nada. A pessoa vem aqui, toma consulta com ele, fala, pinta bananeira, ele manda a pessoa fazer, a pessoa não faz, dá o cu como uma resposta. Depois ele fala que ele não quer mais a pessoa aqui. Né? Se eu traca rua, falou que era para eu podia cobrar, lá, 70 reais, Eu nunca consigo cobrar ninguém, porque todo mundo chega aqui, está todo mundo penoso, fusado. Então, para mim, caridade é isso. Eu tenho uma entidade que vem em terra, em determinados dias. É né? uma coisa meio aleatória também. E que vem alguém aqui, converse com ele, ele passa alguma coisinha, a pessoa faça e vai embora e tá tudo certo. Para mim, isso é caridade. Agora, abrir um jogo, ah, pra fazer uma arranca de gente aqui, vou jogar para todo mundo de graça? Não vou. Você tem que cobrar, sim. Não tem que cobrar os tampos, aí que nem o um menino que falou que ia se iniciar, foi 25 mil reais para iniciar o santo dele. Mas você tem que cobrar, porque você tem um trabalho, você vai ter que. Quando a pessoa tem trabalho, né? Você vai lá, tem que cozinhar as comidas, você vai perder horas do seu dia lá na frente do fogão, cozinhando as comidas, preparando o ebó, separando isso, separando aquilo, você tem que ser pago por isso. Você não tem que ser mercenário. Não existe caridade 100%. Se você chega no barracão, não tem nada, e precisa que alguém passe uma vela em você, a vela não vem de Nárnia. Alguém deve ter trazido uma vela para deixar ali para uma caridade. Aí ok. Mas pelo menos você tem que ter um esforço da tua parte também para receber essa caridade. Se você está com fome, você não vai trabalhar, não tem como trabalhar para ter uma comida. Mas você pode oferecer o teu serviço, braçal ou de qualquer coisa, para aqueles minutos aí para uma hora para você ter aquilo de, de, de troca. Ninguém deve fazer realmente nada de graça para os outros. Há algumas exceções. Né? Mas você pode sim, não tenho dinheiro para isso, mas eu tenho capacidade para fazer aquilo, então faz uma troca, eu acho justo. Mas não pode se esperar que um barracão esteja sempre aberto, ou uma pessoa esteja sempre aberta com um lote de velas. Vela está caro. Então, tu imagina se todo mundo que chegasse no meu portão eu tivesse que passar uma vela, mas ninguém me desse um pacote de vela. Eu ia tirar a vela da onde? Da parede não sai. Então, você precisa ter um remanejamento dessas situações. Caridade deve ser feita, assim, Mas uma caridade também de uma boa palavra. palavra não deve ser cobrada. Já tive N pessoas que, na hora que eu falei assim, oh, toma um banho disso, disso. Pai, você não vai cobrar, não? Eu falei, vou cobrar pelo banho que eu estou passando para você, que você que vai fazer. Ah, porque um pai de santo me cobrava só para passar o banho para mim. Abre-se aspas. Se vem uma pessoa para eu passar alguma coisa nela aqui... Eu vou preparar um banho, eu vou fazer não sei o que, eu vou lá no meio da rua catar uma folha, uma erva de não sei de quê. Eu não vou falar para ela, pode vir porque você é gostosinho, eu vou te dar banho. Não, olha você dá uma salva aí para mim. Ah, não tem dinheiro, mas você tem dinheiro para comprar um pacote de vela, tem? Então você traz o pacote de vela, traz uma vela de sete dias, traz o um pacote de vela, traz uma pena traz não sei que. Isso eu posso cobrar. Agora, se eu vejo que a pessoa tem uma condição já ah, tem tenho ali, tenho, tenho 50 reais para dar, posso dar 50 reais? Vai dar 50 reais, eu vou pegar os 50 reais e vou comprar vela, vou comprar vela para o meu Santo, vou comprar a pemba, vou comprar uma cerveja para o seu Zé, a cachaça para o tranca qualquer coisa que seja, Eu vou reverter esse dinheiro para isso. Se eu não tiver comprar nada para ele, eu vou reverter para mim mesmo, vou fazer minha unha, porque eu não estou morto, né? Mas então a gente tem que ver o que, que é o quê? Quais são as reais necessidades? Mas eu sempre vou falar: qualquer sacerdote que tem um barracão aberto, ele tem que estar ali apto a receber as pessoas, conseguir entender qual é o problema daquela pessoa e tentar, de alguma forma, levar que essa pessoa consiga, ela por si própria, resolver o seu problema. Porque muitas das vezes não tem nada a ver com o espiritual. Tem a ver com consequências do que a pessoa faz com ela mesma ou com os outros. Ai, ai, pronto, é isso. Vamos para lá, gente. Beijo, beijo, beijo. Até quarta-feira. Se Deus quiser, ele há de querer. Mais uma vez agradecendo a todos vocês por essa paciência. Caiu, viado. Tem 47 pessoas me assistindo. <laughs> obrigado a vocês aí que continuam aqui, meus amores. Obrigado, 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 obrigado mesmo. De coração. Que meu pai, o Mulu... Sempre mantenha a saúde de todos vocês, que minha mãe é manjasse, dona das cabeças, que dê uma cabeça forte, maravilhosa para todos vocês, que Exu sempre esteja na frente do caminho de vocês, abrindo e trazendo o que vocês têm de merecimento. Como falaram ontem de São Jorge, ou do algum, que algum corte todo mal que vier pela frente, viado! E que todos os outros orixás estejam dentro das suas potências, das suas energias. Dando a cada um de vocês aquilo que for de merecimento. E se não for, vamos trabalhar para que seja, tá bom? Beijo, meus amores. Ficou todo mundo na paz e tranquilidade, que eu vou guiar. Miado. Eliane Casimiro chegou agora. Benção, Romulú, lhe abençoe. Fui! Tchau, gente. até quarta-feira. fui!